Fala, galera! Sejam bem-vindos a mais um podcast, não é não? É sim, a gente deu uma pausa aí uma semana aí por causa do jogo do Brasil, aí não deu certo ali com o outro convidado, né, que é o pastor, que vamos tentar novamente trazer ele, viu? Mas essa semana já estamos de volta e chegamos com tudo, viu? E hoje temos a honra... A honra e o orgulho... O orgulho de... <risos> de <risos> pô, é, Exclusivo, uma... que é a primeira vez é a primeira que ele vez. vai dar uma entrevista, vai conversar com alguém assim do tipo. E hoje estamos aqui, simplesmente, com o senhor Paulo Zito. É uma honra ter o senhor aqui, sua presença. Obrigado. Obrigado. Quero dizer que é um carinho imenso estar aqui com vocês. Devido a tantas idas e vindas que não deu certo a gente estar aqui, não é? Mas hoje deu certo graças e é Deus. isso aí. É tudo no tempo de Deus, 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 né? Tudo, tempo tudo de no tempo Deus, de Deus e eu quero dizer que estou muito feliz por estar aqui e fazer parte dessa cidade que é um show morar aqui, só sabe. Tanto que é bom morar aqui quando você dá uma saída assim, sabe? Exatamente. Então o, o quanto é bom morar aqui, o quanto é bonito né a nossa Obrigado. cidade. Então, Faz quanto tempo, ô, Paulo Zeta, está morando em Cascavel? Aproximadamente 11 anos. Aproximada... Mas pensa em sair ou pensa em, <laughs> em ficar aqui? Graças fique... a Rapaz... Deus. Que fique aqui! <laughs> Ei, eu, eu, eu costumo dizer que conheci já alguns lugares fantásticos, mas é, não penso em sair agora de Cascavel tão cedo e... Uma vez uma pessoa me falou que ia me dar o título de cidadão cascavelense. Eu digo, ah, se ele der agora é que eu não saio mais nunca, é. né? É. E, e <laughs> que, é que é bom bu... demais. Não, não, ainda não. Mas, mas tá, tá dando certo aí. Acredito que logo, logo vai chegar esse título aí pra gente, né? Ficar cada vez mais... Ser oficialmente, nessa cidade, né, um né? Nessa um cidade cidadão abençoada. cidadão Com certeza. E aí, Paulo, tem uma praia que tu gosta mais aqui de Cascavel? Ou não costuma ir à praia? Olha, eu... Muito pouco eu ando nas praias, mas assim, eu gosto mais de Morro Branco. Morro Branco é Morro uma branco. praia muito boa. É. Mas entre, entre as praias daqui de Cascavel? Entre as praias aqui de Cascavel, eu vou aqui pra essa de Barra Velha, né? Barra Velha. Barra Velha. Né? Pô, é. Barra Velha é muito. muito a Barra conhecida. Velha é aquela que às vezes você tem que dar uma observada, né? A sim, praia sim. um pouco distante, né? É, uma exatamente. vez um colega meu disse: você vai pra lá, tem que ver a praia de binó... de Binócre, de... Binócre. É. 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 Eu disse, não, mas lá tem hora que ela forma umas lagoas que é. É verdade. É, é lindo verdade. demais, né? Tem, tem algo em particular em Cascavel que, que o senhor chega a admirar? Tipo, isso aqui, só que em Cascavel tem, sei lá, uma comida ou, ou algo assim que, tipo, te surpreendeu assim quando veio morar aqui. Cascavel ordinário. Olha, a, as comidas daqui é, é diferenciada, mas a, a panelada ela chama a atenção, né, mano? Algo ali no mercado, como vocês mesmo já puderam Pô, ir lá. eu ali tô todo... É, sim, a, a, enquanto eu não tô trabalhando no sábado, eu tô todo sábado lá. É, a panelada daqui é diferenciada, é muito boa, muito boa mesmo. Eu quero aqui até mandar um abraço pro amigo Simval, a melhor panelada de Cascavel está lá, lá no, no Simval. No mercado, não, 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 aqui no, no, no sítio aqui. O irmão em Cristo aqui da Igreja de ah, O irmão Simval ele é o melhor, viu? Simval? Mas, é, o Simval. Simval o irmão aqui do rapaz da pizzaria, moço. O nome dele tá, é, o é, o sim, ah, o sim. é... É o Xadai? É o Xadai. Sim, o Simval é o... Que, que é o pai do Daniel, é? Não, não sei, assim, direito. Ele é irmão do Sandro, da pizzaria. Eu acho que eu sei quem é, porque... É, mas ele é da Canaã, né? Porque eu, se, tem, um, tem um que é irmão do Sandro também, que é da Hebron. Da é, Hebron, né? É, mas, esse esse Sandro, é, esse Simval é irmão do Sandro aqui da Canaã. Eu acho que... Não sei se ele tá na Hebron agora, mas... Pois é, eu também não sei. Ele é aqui da, da Canaã. Simval, a hum. melhor panelada da região de Cascavel está... Nas mãos do nosso amigo Simvaldo. Tem a comida que o senhor gosta mais? Sim, tipo, sei lá, uma lasanha, uma macarronada. Tipo, o um prato preferido? Prato preferido é, é o prato preferido que eu costumo dizer aqui, que a gente come todos os dias. É uma. É obrigatoriedade. É, a menina que faz a comida da gente, que é a minha concunhada, é o baião de fava. Tradicional baião de fava. Baião de fava, fava é. o que é isso? Baião fava, de fava, mano, tipo feijão, só que grande. Só que uma, um, um feijão um pouco grande assim. É fava. É aquele mulher mulatinho, um mulatinho? Não. Não, mas... mano. Você não sabe o que é fava? Não sei <laughs> o que é fava, não. Meu Deus do céu. Fava, é o tradicional baião de fava. Essa é a comida predileta de mim e da minha esposa. Bom. Ah, bacana. Sim, um abraço pra, pra dona Lucinha, dona né? Que né? tá aí. assistindo aí, viu? Dona um abraço, assistindo. viu? A guerreira. Ei, e aí, como é que vocês se conheceram? Cara, na realidade a gente que, é do por, por, por <laughs> mim. Só antes, antes dessa pergunta, na verdade, quanto tempo que vocês estão juntos? Vamos chegar lá. Ah, rapaz, isso é uma longa história. A gente é do mesmo interior, né? Eu trabalhava com o irmão dela, trabalhei, comecei a trabalhar muito novo, com 14 anos de idade, trabalhava num mercantil, supermercado do irmão dela, né? E ali trabalhando ali naquele supermercado, eu conheci ela e a gente Começou a namorar e depois de um ano de namoro a gente casou. E eu casei na época muito novo, com 18 anos. Uhum. Inclusive eu completei 38 anos de idade agora, em agosto. 20 né? anos, né, mano? Hã? 20 anos. Não, eu completei 38 Não, anos. De anos, de anos e, e 20 anos de casado, né? Fizemos agora 20 anos de casado e mais um namoro, 21 anos, né? Então, casei muito novinho e aí eu. A vida foi só muito mais trabalho e correria. Mas enfim, graças a Deus tem uma linda família, tem o Paulo Douglas, a Débora e tinha outra menininha que faleceu, né? Tínhamos três filhos. Foi, foi, foi um erro médico que aconteceu aí no passado aí. A menina teve um surto de meningite, né? E que aí idade? tinha três mesinhos. Ah. Ela é novinha. Ah. E aí o médico disse que ela possivelmente tivesse meningite e aí deram remédio para meningite e a menina quando saiu os exames da medula a menina nunca teve meningite. né e aí uma tensão danada e... enfim é, muitas pessoas disseram oh, coloca o hospital na justiça coloca o hospital na justiça aí uma vez uma pessoa o advogado falou olha fique certo que vocês vão estar diante dos médicos e que aconteceu tudo isso a minha esposa tomou uma decisão e disse assim olha eu não vou levar ninguém para a justiça, eu não vou botar ninguém em justiça, eu não vou estar de frente com eles e eu, eu sei que Deus sabe todas as coisas. E aí, um ano depois, apareceu ela grávida de novo e Deus mandou outra filha, que é a Débora Emily que tem sido uma benção, é uma menina especial demais. Então, através da vida da Débora e do Douglas, Deus tem sido muito bondoso com a vida da gente. E, enfim, todo mundo tem suas histórias, né? Sim, e, sim. De lutas, de dores, mas a, a nossa. Nós temos esse essa dor aí no meio do caminho, né? De perder um filhinho. Uma filhinha e. Enfim, Deus sabe tudo. E a gente só tem a agradecer, né? Nos é momentos aí, difíceis. É isso. Não, isso aí é bom é, você contar, porque às vezes as pessoas pensam que a vida da pessoa é só glória, é só glória, ah, não, né? Não, não, não. E não, não sabe que a pessoa também passa por, por várias diversidades. É a diversidade, né? Vários problemas e tudo. Isso, rapaz. E a vida da pessoa é. Eu costumo dizer que a minha vida dá vários livros, né? Uhum. Ah, Paulo, mas você só tem 38 anos, já tem muita coisa para contar? Pois é, eu tenho muita história. Muita história, muita história vivida, né? Sim. Que é o mais bonito de tudo isso aí. Experiência, né? Experiência. E eu tenho é, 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 algo para contar que é dá muitos livros, entendeu? Então, um deles é esse, esse fato que aconteceu aí. 2009, 2008 para 2009, né? E, e dá uma história, porque quando eu, quando a, a menina faleceu, eu tinha minha família, mas aí no, no momento lá era pela madrugada e eu tive que, eu mesmo escolher, eu junto com a Lúcia, escolher o caixãozinho da, da, da minha filha, sim, né? Sim. Então isso é algo que fica marcado, na, marcado e. E aquilo ali você lembra dá um trauma, né? Passar em frente ao funerário, você ser o escolhedor de um caixão que vai ser sua filha ser sepultada. Então, é, é, tem essas dores na vida da gente, né? Eu tenho essa, esses momentos aí que eu passei, mas é, é assim: a gente não sabe. O, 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 tem um ditado de Deus escreve certo por linhas tortas. tortas e a gente não consegue entender, mas no final é tudo como ele determinou. Exatamente. né? É todo perfeito do jeito é. que, que Deus quer, né? Mas, mas é, mas eu eu tenho essa essa triste né trajetória aí foi quando eu também vim para Fortaleza, né? É mais uma, uma era para ser uma pergunta, né? Não, como chegou até aqui? Então assim eu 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 meu pai adoeceu de câncer, né? E quando eu recebi o, o resultado do exame dele foi como Faltou o chão ali, né? A pessoa sempre. Nossa, cansa. Isso quanto tempo atrás? Isso. Aproximadamente 15 anos atrás. Uhum. 15, 16 anos atrás. Por isso. Então. <coughs> então eu eu, eu. eu fui receber o exame dele e recebi. É, lá no Juazeiro do Norte. E, e aí. Cheguei e eu falei: Ó, oh, meu pai, eu, o tratamento do senhor é um tratamento mais. É, é, intenso. Mais intenso, vai demorar um pouco, então é, é preciso que a gente volte no médico para ele dizer o que, que a gente tem que fazer. Voltamos no médico e o médico falou: é. é São Antônio, tem dois lugares que o senhor precisa estar para fazer o tratamento do. do, do essa ferida que apareceu no senhor tal porque ele dizia assim se eu descobrir que tu tiver com câncer eu me mato. então falei pro médico o médico ele acabou que é, facilitando essa palavra, né? facilitando ali as palavras para conter ele ali para dizer entendeu olha o senhor tá com uma ferida que precisa ser tratada mais profundamente Isso. e tem dois lugares para você ir que é, é Fortaleza ou Cascavel e eu sempre me lembro desse médico que ele falou assim e eu aconselho que você vá para Fortaleza, né? E aí a gente veio eu e uma irmã minha para cuidarmos dele aqui em Fortaleza e enquanto eu eu, eu, eu cuidava dele, né? Quando foi um, um dia eu pedi uma oportunidade uma pessoa para mim ter um dinheiro extra, né? A Lúcia, uma certa vez ela disse eu vi um pão ali na padaria, eu queria tanto que você comprasse aquele pão. Aí eu falei, Lúcia, eu vou pedir à minha mãe ali dois reais emprestado. Eu sempre pedi emprestado e nunca pagava, né? <laughs> e aí ela foi falou, não, não faça isso não. Sua mãe já sustenta de tudo, então não vá não pedir não, deixa eu, eu como depois. Ali eu caí em si, né? Que precisava fazer alguma coisa, precisava correr, trabalhar, alguma coisa desse tipo. E foi aí que... Eu, eu pedi um emprego, uma oportunidade, o rapaz falou que a oportunidade que tinha era que eu vender mercadoria que ele não conseguia vender na loja dele, que era saldo de mercadoria. Daí ele foi e disse assim, olha, a oportunidade que você quer talvez você tenha que ir para feira, né? E aí eu... eu isso em Fortaleza? Ou isso aqui? em Fortaleza. Ah, tá. Em Fortaleza. Chegar até aqui aí é outra sim, história. Sim, sim, sim. Aí eu comecei a ir as feiras, né? Eu lembro certo que meu pai... É, a gente conversou com a mulher lá, onde ele fazia quimioterapia, radioterapia, para que ele fizesse tratamento na parte da noite, de, de, da parte da tarde para a noite, que aí durante a manhã eu ia para a feira. Né? E nessa época a Lúcia ela tinha entrado lá no, no na prefeitura de Aiwaba para ajudar o pai, que era vereador, e por uma lei lá que ele não sabia ler, precisava-se de alguém para substituir ele, e ele. Não achando ninguém, ele, da confiança dele, ele botou ela para se candidatar no lugar dele. aí eu precisava cuidar do meu pai e ela, ao mesmo tempo, ficava lá, né? É, indo para as reuniões, uhum. semanalmente, de todos os vereadores, né? E aí eu ficava aqui, ela lá, e eu trabalhando na feira. E aí, uma certa vez, ela é, adoeceu, ficou depressiva. E aí ela decidiu, olha, eu vou... Vamos embora para aí mesmo, vamos marrochar o nó. e começamos a trabalhar. É um linguajado que eu posso usar aqui, gente, que é, é lá do meu interior, um linguajado mais. que a gente, às vezes as pessoas fica difícil a compreensão, mas não. É só porque a linguagem nossa lá é dos cariris, né, digamos assim. A tribo de índio que existia lá no, na nossa região, os cariris. E aí, tem um linguajado mais puxado, né? De, da, entendeu? Essas coisas. Não, eu tô entendendo tudo, Tá tudo entendendo, que né? Porque, tá tudo é porque, às vezes, as pessoas falam assim, ó. Eu falei, aí a gente começou a trabalhar arrochado, as pessoas Arrochado, que, né? É. Aí a gente, a gente Entendo, fala né? também, só que é. não é da é frequência, é né? É verdade. É, mas aí assim... Só, meu Deus do céu, os cearense que não entendem arrochado... É. Arrochado, apertado, né? Apertado, é, né? apertado é, trabalhar é, muito, ali, né? É. De noite. aí, ela começou, Intenso. né? A gente começou trabalhando na feira, eu e ela. E aí, trabalhando na feira, trabalhando na feira. E, e ao mesmo tempo, cuidava do meu pai, né? E a gente. Seu pai fazendo a, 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 o, a quimioterapia. Assim, a quimioterapia. É, aí quando amanhecia o dia, eles, eu pegava a mercadoria do rapaz e né? E aí, quando eu amanhecia quando eu, o dia, meu pai dizia assim: Meu filho, tá aí 20 reais, você vá pra feira, é, coloca 10 reais de combustível no carro, com 5 você paga a banca. E com cinco você almoça. Digamos que meu filho não venda nada, você vai e volta, né? para nós ir pro tratamento. E assim começou a vida. E aí foi aí onde a minha esposa chegou e entrou junto comigo na feira. E nós trabalhava de dia e de noite, rapaz. E ela doente, depressiva, mas sempre uma guerreira, né? E ali era eu, ela e o, e o, e o Douglas, né? O Douglas, pequenininho, andava, a gente andava com ele sempre para a feira não tinha com quem deixar, né? E ali era a gente vê hoje que a gente foi uns tempos difíceis, né? Mas um tempo muito bom, né? Sim. Você olha assim para trás e te passei por tudo isso. E eu né? Passei por uma série de coisas assim, e eu não vi que passei, né? Aí você diz, aí tem então um ditado bíblico que diz assim: até aqui a mão de Deus me ajudou. Então a gente começou do do, do nada, né? Eu nem eu nem a minha esposa é, herdamos herança nem nada a gente começou através dessa doença do meu pai que me obrigou a vir para Fortaleza para cuidar dele e aí eu entro na feira começo a trabalhar na feira dia e noite trabalhava durante o dia na feira da José de Alencar e à noite na mesma feira né de seis às oito e meia nove horas todo dia né a gente tinha uma, uma, uma programação de feiras digamos é, segunda, Feira do Centro, na José de Alencar. Terça, Centro. Quarta, Canindezinho. Vendia bem? Vendia. Canindezinho era roupa, já era, era bairro. Era Não, era, era blusa, blusa. Blusa, né? Blusa, para mulher. Na época, na época a gente chamava modinha, uhum. né Aí a gente trabalhava Segunda, Centro. Terça, Centro. Quarta, Canindezinho. É um bairro da cidade de Fortaleza. Isso já era que ano? Isso já era em 2008. 2008. É. Quarta Candeias Quinta, é, Granja Lisboa. Granja Lisboa, né? Sexta Serrinha. Serrinha. Sábado Maraponga e Centro e Domingo Messejana. Então todo dia tinha uma do, feira. Todo dia de domingo a domingo. O todo dia era uma feira diferente. Todo dia era uma feira diferente, só que como as feiras do centro eram melhor, aí a gente fazia mais as feiras do centro. Hum. Feira do chão a gente tinha uma lona, né? Que a gente costuma chamar. É a nossa loninha que a gente estendia as mercadorias no chão e ali ficava gritando sim, né, para vender. Então, é, é, é a gente trabalhava de domingo a domingo. Domingo a domingo. E aí ali eu ficava observando, né? Junto com ela, e eu, a bichinha ficava sempre ali do meu lado, mesmo doente, mas guerreira, acordava cedo, fazia comida. E a gente levava ali naquela marmita, porque não podia comprar no centro, né? E ali a gente. Trabalhava semana, riba, semana abaixo, sem parar. Né? E aí a gente ia E observando, e ali eu observava, eu digo, rapaz, o que, que eu faço para atender aquele rapaz que já trabalha com vestido, né? O que, que eu faço para atender aquele rapaz que trabalha com short tactile? E ali eu ia tendo na minha mente aberta, querendo sempre ser. Expandir. Um, expandir. Expandir. Só que aí, quando eu quis expandir, eu não tinha a, a, a condição, o recurso, um recurso hum. né? E aí eu acabei que me precipitando e quebrei, não consegui, quebrei de novo, quebrei de novo, quebrei várias vezes, e aí eu, eu, eu voltei a trabalhar com uma pessoa, né, um parente da gente aí, até parente da minha esposa. Voltei a trabalhar com ele, trabalhei quase um ano, né, e lá Olá, estava, aqui, lá, lá em, Fortaleza, em Fortaleza. Lá em Fortaleza. Tinha parado com a feira. Tinha parado. Não, eu, eu tinha trabalhava na feira e passei a fabricar. Certo. E passei a fabricar e passei a ser cortador. Cortador você vai ver sim, lá. Sim, sim, Eu e a Lúcia era cortadores. Tanto e ela... cortador hoje é, é, um, é um negócio muito difícil de conseguir, né? Assim, tipo, quem entende, né? E, é, e, e assim, tipo. É porque é bem técnico, é. É, muito técnico. Porque tem um negócio aí de se errar, meu amigo, perde, o, é perde porque, a parada assim, a mas... tudo, né? É, porque assim, por exemplo, ele tá cortando ali uma peça, se a máquina. Tomar da mão e cortar, perdeu todo um bloco, né? Uhum. Se tiver 200 folhas de tecido, perdeu 200 peças de uma vez, né? Caraca! É né? assim, então, assim, é muito complexo. Cortar é, é, é uma arte, eu acho bonito, vejo os meninos trabalhando ali comigo ali. Verdade. Mas eu, eu trabalhei como cortador não muito tempo, aproximadamente um ano. Mas só eu e a Luz desenrolava tecido, fazia tudo sozinho. Hoje tá bom, porque hoje tem máquina tem que uma... faz o risco, né? Mas a gente riscava. Antes era mais difícil, botava era toda a modelagem mal. em cima da mesa, aí ia riscando. Aí no final não dava para fechar a quantidade de peça e voltava tudo de novo. Agora o computador você dá um clique ali o computador faz tudo faz sozinho, tudo, né? E foi aí que trabalhando essa pessoa, eu um dia de domingo, ele juntamente com outras mais duas pessoas disseram: "Olha, nós precisamos em Cascavel. Nós precisamos em Cascavel para descobrir uma fábrica de lingerie lá, até da, da dona Heloísa. Tem um carinho imenso por ela, Heloísa, aqui da, da Elo Lingerie lá hum, no alto. Sim, Sabe sim, quem sim, é, né? Sim, sim, sim. E na época eu, eu, eu vim. Como... 2008 aí. 2008. Sh, tu Já tinha aqui, né? Eu Daqui achando aqui? que o Paulo Zito era é o pioneiro. Não, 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 não. não. O pioneiro... Foi... Quando eu cheguei aqui, o pioneiro sempre foi a Heloísa. Hum. Heloísa tava. Ela trabalhava com outra pessoa, não tô lembrando. Priscila e a Valdeir do queca não sei se vocês conhecem não não conheço não é a Demimos. ah conhece eu, conheço, eu conheço. conheço, também a gente já divulgou algumas vezes conheci? pois pronto aí eu aí eu vim eu descobri na realidade eu, eu achei Cascavel porque eu fui eu era motorista dessa pessoa trabalhava para ele né e aí, aí coisa né é e aí ele foi disse, olha eu se preparei que eu preciso ir em Cascavel para nós ir procurarmos uma uma empresa lá que fabrica lingerie, um popular lá. Nós vamos no domingo, a pessoa vai estar esperando a gente lá. E aí eu vim como motorista para eles, aí a gente descobriu o Cascavel. Né? Descobriu o Cascavel e eu vim é, é, através dessas pessoas para Cascavel. E aí eu conheci a, a dona Heloísa, conheci a Priscila, conheci a Valdeide, que é a, a dona da Mimos E aí, passado algum tempo, eu trabalhava a pessoa, vinha. E trazia o material para a Deide. E eu andava muito para Cascavel. Quando foi um dia, a gente resolveu vir morar aqui. Aí, quando foi uma vez, esse, esse, esse meu compadre, ele ele disse que não ia mais produzir. E aí a Valdeide chegou e falou, Paulo, rapaz, e agora? Eu, digo, vamos... eu disse, o que você sabe fazer? Ela falou, eu sempre fiz lingerie. Tem coragem, Paulo? Eu digo, eu tenho. Vamos começar. Então vamos. o primeiro contato com a lingerie foi aí. Foi aí? Eu falo Não, pra, pra, com a dei A Deide, deide. da Demimos. Sim. Então o primeiro contato foi aí. Eu trabalhava para essa pessoa e aí um dia eu, eu, a minha esposa grávida já da Débora, né? 2008. E grávida da Débora e, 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 e meu pai já o tratamento tava ficando muito acirrado, muito puxado e ali eu vi ele é, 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 inchado com os olhos amarelos já da hepatite que ele tinha e aí eu olhando no relógio meia noite meia mais ou menos eu falei olha eu não vou mais trabalhar com esse homem não aí a Lúcia me expôs não não faça isso não mas preciso do emprego de Lúcia mas eu não aguento ver você assim trabalhando com barrigão já quase uma da manhã meu pai sem poder estar tá trabalhando me ajudando para ver a gente vencer então eu não vou mais querer e agora, como é que você vai fazer? Eu não sei, Deus proverá. Deus proverá. Deus proverá, não sei. E ali eu fiz como o pastor Norato falou, deu um salto no escuro. Eu pulei pela fé. Como que eu ia pagar aluguel de 700 reais? Como que eu ia conseguir comprar tudo? Eu não tinha nada, não tinha carro, não tinha nada, não tinha nada, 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 nada. E ainda a mulher é grávida. E aí eu, foi aí que eu né? Decidir largar tudo e ficar acredi, e empreender. acreditar, não, acreditar que ia dar certo, não sei como. Alguma coisa vai acontecer de boa que eu. Alguma né? coisa me dizia, né? Um dia teve uma oração lá no. Você perseverou, né? É. Teve uma oração lá em casa e uma pessoa, né? Deus uma pessoa dizendo que ia nos dar uma força. Ia fazer é, a gente e ajudar a gente. É. E aí eu, eu, eu não sei como eu senti esse impulso de não querer mais trabalhar para essa pessoa. Aí foi que eu Eu fiquei sem. sem. sem tipo, de, tipo, Deus falando assim, é, é. vai, que é a tua vez agora. Aí todo mundo, não, para que isso, minha mãe? Pro meu filho, não. E muitas pessoas dizem, você é doido, você tava tá com emprego. Aí, todo mundo contra. Todo mundo porque contra. era uma decisão aí. radical. Radical. Mesmo. É como é que você tá bem no seu emprego e você diz, eu. eu, eu largar Eu vou largar, problema. mas dentro de mim eu não estava mais sentindo em paz. Eu chamei uhum. a pessoa durante a noite falei que não conseguia mais, não dava mais para trabalhar com ele. Ele disse, o que, que você vai fazer? Eu digo: não sei, eu vou voltar para feira de novo, vou fazer qualquer coisa. Me ajude aí, veja o que você possa fazer. E, enfim, a gente chegou a uma conclusão, ele me deu uma força e eu continuei de novo, voltei para a feira. Em um determinado tempo, ele parou. Como eu já tinha tido acesso a Cascavel... Uhum. Né? Já conhecia a Deide porque a Deide trabalhava com ele. A Deide trabalhava com ele já fabricando blusinha. Blusinha de, de fazer caminhada, essas coisinhas, entendeu? Uhum. blusinhas, regatas, femininas. E aí ele parou com ela. Aí foi aí onde ela chegou para mim e falou que a coisa que ela sabia fazer era lingerie. Ela quem? Deide. Deide? A Deide. Paulo, tem coragem? Tem. Milagrosamente, milagrosamente, eu comecei a fabricar a lingerie. E eu eu já tinha um nome desde as blusas, que ela sempre foi Ziluque. Ah, né? então o Ziluque já foi já desde as... Ah, Ziluque, Ziluque, eu nunca, nunca desisti do nome. Na realidade, o nome Ziluque é uma junção de, de Zito e Lúcia, que o meu nome é Paulo Zito, né? E aí o nome dela é Lúcia, mas só que Zilu, que ficava z ali o u k aí... Mas look, tem que ter um look de moda, né? É, então, exatamente, então. look de aí moda. Ficou, aí mesmo. ficou Ziluc, Zito e Lúcia, mas aí ficou ao mesmo tempo só que Ziluc, ou seja, Zito Modas. Sim. Mas ficou Zito e Lúcia e Zito Modas, digamos assim. Então, aí deu o nome Ziluc. Ah, Incrementou tudo ali. É, né? a, a Ziluc, ela já... A gente já fabricou a Ziluc Fashion, que era modinha, a gente já fabricou a Ziluc Senhoras, que era vestido de senhoras. Tudo errado. A gente já fabricou o Kids, Ziluk Sufi, a moda a calção tactile. Não sabia. É, Ziluk, Ziluk. Fashion, Ziluk Kids, Zuk Senhora, Ziluk Sufi, Siluk. Teve outra lá, Ziluk. Aí eu sei que a, a Ziluk Lingerie foi a sétima. Isso aí é bom, até pra galera que tá assistindo, é, ter a compreensão que às vezes você tá no ramo certo. Só que o nicho tá errado. está errado, simplesmente isso, porque o senhor tentou a Ziluk, Kids a Ziluc, Surf a Ziluk, senhoras. senhoras, e todas são no ramo de moda, uhum. e nenhuma deu certo. Nenhuma deu certo. Deu certo no nicho de lingerie. É, a pessoa poderia dizer, muda o nome, muda o nome, eu ainda emprestei a marca para o meu compadre, e ele também depois, eu digo, oh, agora eu vou precisar da marca, e eu vou botar Ziluc Lingerie. E aí eu, eu, tipo assim, as pessoas às vezes, é, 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 tá, aí não tá o segredo. É, é, a constância que as pessoas não têm. É constância. Né? Tem gente, tem gente é o seguinte, o o Paulo Zito. Hum? que tipo assim, quer abrir uma loja online. Aí na primeira dificuldade, né, Pula. Tipo, fora, é, cara, pula é, exato, pula tipo fora. assim, poxa, eu não consegui pegar peça com esse fornecedor aqui. Pô, já não vai dar mais certo. Não é aí mais acaba, certo. Aí, encerra por aí mesmo. É. Na realidade, Matheus, né, Matheus? Matheus Paulo, Paulinho, né? Mateus e, e Paulo, olha, na realidade... Paulinho. <laughs> aí é, tá Paulão agora, né? É, agora eu tô treinando com o Paulinho. Tá treinando, tá Paulinha, Paulinha, treinando Paulinha. aí com o Francisco, né? O Francisco tá me treinando também. Ele você é, pra... que ele. Você é ah, o Francisco tá me ajudando. Assisto, todo dia eu boto a mesma foto lá da esteirinha, é? não sei o que é. <laughs> ele chegou dizendo lá, rapaz, mas esteira do homem lá tem até de fritos, viu? <laughs> ele dizendo... <laughs> Ali é pai. Alô, Francisco. Alô, né? Alô, Francisco. nosso, nosso personalzão personal aí. aí. Provavelmente deve estar assistindo nosso Francisco aí. Gente. Personal 21, é. tamo é. junto. Hoje nós estamos tá treinando perto com ele lá ah, e o pai é cruel, viu? Não presta pra treinar com ele, não. Ele viu? bota é, logo pra... ele, Hoje ele quase me mata, É assim. Pega pesado, né? É. É, é. é. é só dar certo assim, viu? É. Aí nós estávamos falando da constância, né? Sim. Olha, olha Matheus e Paulo. Na realidade, muitas pessoas hoje em dia, elas, elas, elas não têm a constância. Por quê? Elas acham que o segredo do sucesso é, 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 é acertar ali de primeira e tudo. Isso. E não é. Na, o segredo do sucesso é você nunca desistir. Você acreditar que tudo é possível. Sim. Né? Se, você, se, você, se você desacredita da primeira vez, você está se encurvando ao, ao, ao fracasso. Você está dizendo que você não é forte o suficiente para enfrentar. Né? Às vezes as pessoas acham que todas as pessoas começam de cima, e não é. Né? Na realidade, quem tem uma história sabe por onde passou e, e dá, dá, dá valor a cada pequena coisa. O problema de muitas pessoas não darem certo é porque elas param de ter a perseverança. Desiste, para de acreditar. Né? Desiste. Eu poderia ter desistido na primeira vez. Não poderia mas nem ter começado. Na segunda. Era... Na terceira, na quarta. Entendeu? E aí, hoje eu vejo que foi a mão de Deus ajudando, porque assim, Deus nos deu o um nome. Então, se Deus nos deu o um nome, deu uma junção de nomes, isso aí não era exatamente para mim pegar e rebolar é para trás na primeira tentativa. O erro não tá no nome, né? O erro não tá no, no, no nome que você criou. Não, o nome foi uma bênção que veio na sua mente ali e você... Né? Igual você colocou esse nome aqui. O erro não está no nome. O erro está em você se desistir da primeira, primeiro fracasso que vier. Sim. Né? Então, às vezes as pessoas elas querem confiar, acreditar, mas no, na primeiro vendaval ele desiste. Né? E aí onde falta a constância nessa pessoa. Eu poderia, é, por muitas vezes que a minha esposa é doente e por uns problemas. É, é, Depressiva, ansiedade que ela vivia, mesmo assim precisava trabalhar. A gente poderia ter desistido com os colegas fazendo chacota dela, né? Mas que ela até. né? <laughs> perdeu os dentes dela, usou um aparelho lá e a gente não podia colocar uma prótese, né? E aí ela passou um tempão sem dentes, e assim, na feira, e tu sabe na feira tem todo tipo de gente. Sim. Na feira. É o melhor lugar que eu acho, mas está todo tipo de gente brincalhão, Bem, é, né? Zoa mesmo. Que zoa mesmo. Então, assim, a gente poderia ter desistido nos primeiros momentos difíceis da vida da gente, mas não desistiu e nem o erro estava no nome. O erro estava na gente, se a gente desistisse. Sim. Então, eu quero dizer aqui para nós, colegas amigos que estão nos ouvindo, que o segredo é a constância, rapaz. Né? Não desistir, né? Provérbios 16 e 3 diz assim, Todos os seus planos darão certo, mas eles só darão certo se você apresentar ele diante de Deus. Né? Entende? Então, hoje a pessoa diz desse jeito: Paulo, você perseverou, deu certo? Sim. Fez plano? Fe... Fez. Fez planos e os seus planos deu certo? Sim. Olha, uma coisa que eu digo para vocês: é. Eu eu, eu. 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 Sou um cara cristão. Já tem 12 anos. Assim que surgiu a Asilu que... Asilu, que... eu comecei a fazer e tava dando errado de novo. Errado de novo, você acredita? Não tava dando tava certo. Tava desandando. Tava desandando. Não, eu não... De novo, o que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? E aí foi onde eu tive um encontro com Cristo e aí eu, eu, eu descobri que quando você apresenta a ele seus projetos, né... As suas os seus negócios e, e faz um voto com ele é possível sim que dê certo por quê porque ele diz que se a gente confiar dá tudo certo então Mateus o que que eu fiz eu fiz um, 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 um voto com Deus hoje você se você procurar uma lingerie Ziluc fio dental você não vai achar Cascavel todos os fabricantes de lingerie fabricam fio dental mas a Ziluc não fabrica por que, Paulo, que você já vem mantendo isso há 12 anos, nesse voto? Eu pedi para Deus nos ajudar. E aí eu fiz esse voto. De, Se o Senhor me ajudar, não quero aqui fazer uma compra de Deus. Ninguém compra Deus, né? Deus é um abençoador, Ele faz, Ele desfaz, Ele faz tudo o que lhe apraz. Então, assim, eu fiz um voto com Deus para nunca fabricar uma lingerie fio dental. Então, eu nunca fabrico a lingerie por causa de quê? Do voto, uhum. né? O voto é como não pode como, ser quebrado, né? Não pode ser quebrado, é como uma, uma união de, de uma pessoa de, é um elo, de uma mulher, né? é um elo, né? Sim. E ali você faz os votos ali. E aí, quando você cumpre através do seu cumprimento vem bênçãos para sua vida, para sua empresa, o seu negócio. Então eu, eu cumpri o voto e vem cumprindo até hoje, né? Sim. O voto que eu fiz com Deus que foi é fabricar a lingerie e não fabricar o fio dental então, uma vez eu recebi um cara lá no meu escritório, estava começando, precisando de dinheiro demais, Matheus. Fiquei e sabendo dessa história aí. E veio um, um, veio ah. um, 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 um cidadão lá de, de, de São Paulo, um cara distribuidor, um chinêsão, um barãozão. Chegou e falou para mim que queria comprar a produção da Ziluc, né? Tudo, vendia tudo de São Paulo. Mas a produção ele queria comprar, mas ele queria que eu mudasse tudo para fio dental. Aí, quando e a você... a proposta era tentadora, a questão do tentadora dinheiro. Tentadora, porque tinha muito dinheiro em sim, frente, entendeu? Sim. E, e tava precisando. Sabe sim. que o momento que você tá mais precisando? Sim. É, parece. Vem. É o teste. É o teste. É. Então veio Provação. esse momento para mim e, e eu, pelo voto, Matheus e o Paulo, eu preferi e, e ficar com o voto. Né? Mas é aí onde vem as provas da vida. Deus deu em dobro. Né? Deus multiplicou e eu acredito que é assim na vida de todo aquele Sim. que cumprir o seu voto, o seu propósito com Deus. Eu acredito que Deus honrará independente de cor, raça, não importa. O importante é que você cumpra o seu voto e da parte de Deus ele cumpra a dele. Então, eu fiz esse voto e tenho cumprido até hoje. Deus tem me ajudado de uma forma linda, né? E eu estou aqui. Mais uma vez para dizer que Cascavel foi o palco da benção do Paulo, né? Paulo Zito. Então, eu, eu quero dizer que não é só na minha, mas na vida de todo aquele que confiar no Senhor e entregar... Sem dúvidas, é, né? até porque... Os seus projetos na mão dele. Direta e indiretamente, é, Deus já abençoou muita gente... Muita através gente. Através do Senhor, né? Usando é, o Senhor como instrumento para abençoar outras pessoas. Sim, a, a, a Cascavel, a gente tem gerado alguns empregos. Tenta agradar, mas sempre tem as é, pessoas. Não né, dá para agradar todo mundo. Que lamentavelmente, às vezes, o falou, falou assim, Tamo junto, meus amigos. <laughs> sim. Mas, pode falar. A gente pode só dar uma pausinha sim, aqui pra sim. falar dos nossos patrocinadores, né? Certo. Agradecer aqui a, ao Quero Delivery. Aparece aí Quero Delivery, é? É, delivery. Quero Delivery, né? Que é o nosso patrocinador aí, que sempre tá com a gente aí no. Cascavel Ordinária também, e hoje tá nos patrocinando aqui, nos ajudando nesse podcast com o Paulo Zito. Quero delivery pra quem não sabe, né? Viu, viu, Zito? Se tiver com fome e. Ah, que intimidade é essa? Viu, Zito? <laughs> e, é porque o Francisco fala assim, mano. Quando toda a vida Francisco. que ele se refere ao, ao Paulo Zito, ele se refere ao Zito. <laughs> então aí fica na, na, na mente. Uhum. Aí sim. Se, se você tiver com fome não souber não quiser sair de casa e tal ó só entrar ali no seu aplicativo do Quero Delivery Quero Delivery Quero Delivery você é, vai encontrar da cidade de da Na, é, Filho é, não não é daqui mas está aqui também é igual eu é, exatamente, exatamente. Aí você ele, entra lá no ele é destinado mais aos interiores, né? Ele interiores. Não tem na capital, né? Tipo, é, é, só os é, interiores. Beberibe, Cascavel, Muito exatamente. Bem. Interiores. Aí tem pizzaria, tá, os locais do, tudo aqui de Cascavel, pizzaria, hamburgueria, almoço, janta, é local que vende doce, sobremesa, Entendi. tudo. Só baixar o roxinho, viu? Okay. E, aí. e entrar em contato aí com o Quero Delivery. E você também, que tem o seu negócio, você que está assistindo, você que tem o seu negócio de lanche, de doce é. também, é. e quiser é, participar da plataforma do Quero Delivery, basta você é, ir aí no Instagram também, né? Seguir o, o, o Quero Delivery e mandar é. uma mensagem dizendo para dizendo eles que você quer ser é, um, um, um anunciante, né? Um, um, ser uma, uma loja participante do Quero Delivery. É isso aí, é. galera. A gente também queria agradecer ao Point da Cerveja, né? Que você encontra também no Quero Delivery, viu? Então, se você quiser pedir aquela sua bebidinha geladinha no jogo aqui da Copa, né? Aqui na, no do Brasil aí, entendeu? Que é ali 4 horas da tarde, né? 12 horas, peça aí no Point da Cerveja, viu? A cerveja estupidamente gelada, beleza? Também tem o, o local físico que fica aqui próximo ao modo esportivo ali no sinal. Né? Então, peça aí sua cerveja geladinha, sua bebida quente no Point da Cerveja que tem no aplicativo do Quero Delivery. Obrigado aí, viu, Aleph, que é o dono do Point da Cerveja, que é empreendedor também. Empreendedor? Acredito eu, se ele tiver ele é tempo, pioneiro. ele está assistindo agora. Sim. É, e acredito que ele é fã do Zito também, porque ele é empreendedor. Todo, todo é. empreendedor aqui de Cascavel é, é fã do Paulo Zito. É um abraço, aí. A um abraço, um abraço a todos. Abraço a todos. Abraço a todos. Tem muita gente assistindo, viu? Tem muita Com gente. gente. 135, 135, 135 pessoas aqui no pessoas, momento. Viu? Assistindo. É... Zito, lá na. na... E aí tem gr grupo que tem outras quantidades, cara. Aumentando, né? Vai aumentando. Vamos é isso lá. aí. Já vem, vem crescendo aqui o, o, o número. É... Como é o nome da cidade lá? o da tua Aiuaba. Cidade Aiuaba. Aiuaba. Fica Aiuaba. próximo onde Aí o Aba fica, o mais conhecido de todos é, é Tauá, né? Tauá. Tauá. É lá na ponta, é? Então. É, é, na realidade aqui, ó. Cê, quando você chega, você sai de Fortaleza, a pr primeira cidade que a gente vai pela 020 é Canindé. Seguida, oh. é, Boa Viagem, Madalena. Madalena, Boa Viagem. Aí Tauá, que você vai evitando passar em algumas outras cidades, como... É, é, Parambu, Parambu fica depois de Tauá, né? E tem outras cidades como Quixadá, Mubim, que a gente não vai por... Vai por ela também, mas a gente costuma ir sempre pela 020. Lá tem quantos habitantes? Chegando tem, em Aiuaba, aí a próxima cidade é Parambu. Só que antes de Parambu, já entrando no Piauí, aí você quebra assim... Parambu parceira. já é Piauí, então? Não, é Ceará. Ah, é Ceará. Mas depois do, do, do Parambu já é... Ah, tá. É a fronteira, né? É a fronteira. Lá. Daqui da... pra lá, quantos quilômetros? Aproximadamente 470 daqui de Cascavel. Três horas e meia de viagem? Nada, mas seis horas, seis horas e meia, sete horas, dependendo do seu rojão. Então é como daqui para Natal. É, é, é como se fosse a mesma distância, porém, para lá se tornando mais ruim devido à estrada a estrada, estradar, né? Cada, né? E uhum. sempre. Ei, <laughs> e é quantos, quantos habitantes que tem lá? Em Aiuaba Olha, no município inteiro é aproximadamente 17, 18 mil pessoas. Ah, é pequeno então. Pequenininho, pequenininho. Pequeno. E é muito grande, então fica. As pessoas ficam muito espalhadas. Ah, é. O território é grande. Território grande, porém o povo. Ah, pouco, 17 né? mil habitantes só. 17 é, mil é, habitantes. Cidade é, de Aiwaba. Conservador é lá, o quê? 5, ou 6? Não, na, é 9. É 9, né? Aqui é, é quanto? Aqui é 10 só. É 10, né? Aqui? Ah, é. Lá é 10 também. Ah, Acho é? Que é oito, não é 8, não? Aqui é 10. É quantos, quantos é, né, Fran? Porra, tô, tá vendo eu dizendo que é 10, não? Desgraçado. <laughs> Mas parece que, que eu... vai aumentar para 15 na próxima. 12, 15, né? É o vídeo lá ia. Lá em nos, nossa região lá é. É. 10, é 10, 10 vereadores mesmo. Mas é a, a terra do Ítalo, né? Do Ítalo, da região Tamix é também de lá. E tem muitas outras pessoas também que são da mesma região. Um comentário bacana aqui do Ronald. Ronald Jabintes. Da Pimentinha Calçados, né? Hum. Eu não conhecia. Conheci hoje através do podcast. Parabéns, Paulozito, pela sua linda história de vida. Só escutava falar de bem em Paulo Zito, em todo canto no Cascavel. Obrigado. Isso aí é bacana, que, tipo assim, é. Antes cara da gente conhecer também, né? é. Uhum. A gente escutava também falar, todo mundo. Eu acho que todo mundo escuta falar de Paulo Zito, mas não conhece a cara. Uhum. Né? E quando a gente viu pela primeira vez, eu Caraca, o cara novo, né, mano? <laughs> Pensava que era um cara assim, velho, sei lá, né? A gente fica com essa, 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 essa impressão. Impressão. O quê? O Lombardi. Lombardi. Lombardi é, é, Lombardi. <laughs> é. Aí, o pessoal aqui está tudo comentando. Né? Uhum. Tinha, tinha um comentário aqui perguntando se, se, se o senhor seria prefeito lá em Ayuaba Na nossa região Vai lá, né? Vai ser nosso prefeito ou não? Perguntou o Tiago do Vale. Lá na região lá, né? É, exatamente. Cara, é... A gente tá aqui em Cascavel, tem um carinho imenso pela cidade. Por ter abrido as portas pra gente trabalhar aí. Né? Pertinho aqui da, da capital. Aqui foi o lugar que a gente achou. Se porque o Pauluzito a... é mas prefeito ele... daqui, eu fa... a gente faz campanha de graça. <laughs> <laughs> só, só, só interrom... É, né? só te interromper aqui rapidão, porque tem <laughs> um comentário aqui que é, que é muito, muito bacana. Ah. Da Débora Emily de Souza. Papai, ah. oi papai. Ah. <risos> <risos> te acompanhando lá na TV, ó. É, a Débora. A Débora é um. Ainda agora. disse pega o guanabara e vem. <risos> <risos> oh, ei, é, de... é esse rapaz do Vale, né? Nós senhor lá. Na realidade, eu sou do da, da, da região dos Inhamuns, né? E, e e eu tenho um carinho imenso pela minha cidade, pelo meu povo. É onde eu nasci. Né? Sim, sim, sem dúvidas. Mas assim, eu não eu tinha vontade de fazer alguma coisa lá no meu interior. É, não para ganhar dinheiro porque soube de, de política, de salário de prefeito, não. Na realidade, eu já ganho dinheiro com, a, com as minhas coisas aqui. Sim, sim. Trabalhando com uma coisinha, com outra, e a gente vai ganhando da gente. Na realidade, meu pai, antes de morrer, ele disse assim: meu filho, o homem deixa dois nomes. De bom e de ruim. Deixa o seu de bom. Deixa o legado. Então, assim, eu, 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 eu queria deixar na minha região lá. É, é, deixar um legado. Né? Muitos prefeitos que já passaram por lá, pessoas boas, e cada um deixou o seu legado. Então, do meu interior, que na realidade é é aqui. E aqui é a Barra. Eu sou de um distrito da cidade de Ayuaba. É como se se aqui é Cascavel, se eu fosse do Guanassés. Show. Pronto, meu interior parece com Guanassés, a Barra. Que daquele jeito. Então, nunca saiu um prefeito da Barra. Certo? Sim. Para governar o município. Então, o meu intuito, o nosso querido do Vale aí, que perguntou, talvez seja lá, né? Na nossa sim, região. Sim, sim. Eu tinha vontade de ter. De, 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 de Deixar um legado na minha região, na minha querida barra, digamos assim. Mas por morar aqui, eu não, hoje não vejo possibilidade. Tem alguns investimentos né, que foi feito no passado, hoje eu não faço mais. Você é, não tem nenhum investimento lá? Tem, eu tenho algumas coisas lá que, eu, que eu, eu. Na realidade, eu passo ano novo lá, tem uma casa. Tem algumas coisas que foi construído lá, entendeu? Sim. O senhor já pensou, tipo assim, puxando o gancho de, de, de prefeito, né? De tipo assim, apoiar alguém lá? Na realidade, sempre que a gente está lá. Eu, hoje eu tenho um cunhado que é vereador, hum. né? lá na região. Mas, assim, irmãos, eu, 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 eu hoje não, não tenho nenhuma mais nenhuma vocação. Eu, devido a essas políticas aí, a gente. Desmotivou, digamos assim. Né? E eu, hoje, eu, hoje eu, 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 eu ando na minha região, eu quero bem que todo mundo lá, mas eu não tenho mais hoje aptidão aptidão, aquela vontade de ser mais prefeito no, no meu município. Por Sim. quê? Primeiro, eu não posso morar lá. Seus negócios são é aqui. Todos aqui. E para um prefeito se candidatar lá, ele precisa o quê? Morar, morar. lá. Então não há possibilidade de eu morar lá. E também, quem mora em Cascavel não quer morar lá no meu interior, entendeu? <laughs> o interior lá é muito bom, muito fantástico. Nasci lá, ama a minha terra, mas é aquela coisa. Hoje eu não. Seria, seria... regredir, na verdade, né? É, seria é que que regredir. Não, é que não tem como, realmente. É, geograficamente é. falando. Então, para finalizar a, a pergunta do nosso irmão aí. Hoje eu não seria e nem quero ser prefeito na minha região. Né? A pessoa vai entrar lá com o prefeito e deseja que ele dê, só, dê toda sorte, que ele. Tenha é, é... A mes o mesmo desejo que eu tenho, de ver o lugar transformado. Nosso lugar é um lugar muito pobre, entendeu? E precisa muito da ajuda, mas os recursos lá é muito pequeno. Lá nós não temos uma fábrica, de nada. Então, para mim, chegar até o meu interior de Itauá para lá, dá aproximadamente 70 e poucos quilômetros de estrada carroçal Ixi. É, é! Aí você diz assim, a pessoa pode dizer assim, Paulo, e por que, que você não monta um negócio desse lá, um trabalho para fabricação de energia para ajudar o povo? Gente, para para analisar. Um carro entra numa estrada carrossal, quando ele chegar a 70 km, chega tudo duro de terra. Tudo empoeirado. Então eu não vejo nenhum meio. De... Aí, aí pronto, eu vou de lá, chega tudo cheio de terra. Aí vou fa fabricar essas peças aqui. Daqui eu tenho que ir pro Juazeiro do Norte, mais de 200 km. Então, é inviável. A logística é... é inviável. É, é inviável. É, a é logística é inviável e muito difícil, entendeu? Se tudo no asfalto, não um, um diga que a gente não, não fizesse isso para gerar alguns empregos. Sim, tipo 70, 80, 100 empregos lá. para ajudar o município, entendeu? Mas hoje, Paulo e Matheus, eu não. Hoje não, eu, eu não tenho mais esse desejo de ser prefeito no meu interior. Ah, não certo. mais mesmo. Sim. Mas político tem? Político? É. Assim, aqui em Independente que seja lá, tipo, ainda tem essa... Vontade, eu não de sei ser prefeito aqui na cidade, não, não. Ah, ser não político, algum tipo de cargo político, independente de ser olha, prefeito. Olha, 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 quando você ou simplesmente não, não vou dizer, é, não vou dizer que eu não tenho, mas a Deus dará. Sim, na realidade, quando você é um cara que prega a palavra que nem eu, a, a gente se entrar no, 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 no meio político, ele se corrompe. Mano corrompe De alguma forma ele se corrompe. A gente a estava gente sendo então, pressionado para a gente ser, né? Só que pela nossa cabeça não passa isso. Não passa. Na minha também, ó. eu, eu sou um cara que gosta de política. Eu não posso negar isso, eu gosto de política. Mas se eu for hoje ser um prefeito da cidade de Ayuaba, da cidade de Cascavel, eu estaria. É, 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 eu posso usar uma palavra aqui que pode até deixar algumas pessoas, mas eu estaria me rebaixando. Paulo, como assim se rebaixando? Eu sou um ministro do Evangelho. Prega a palavra de Deus. Então, ministro para ser prefeito é voltar, é ou não é? Sim. Sim, com certeza. <laughs> não é interessante? Então, assim, se você já é ministro, você vai voltar para ser prefeito, você tá voltando. É como se hoje. Vamos falar aqui sobre um pouquinho de política. É como se o Bolsonaro hoje fosse o presidente e ele voltasse para ser vereador. Entendeu? Entendo. Então, é, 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 falando assim, sem querer ser é um, um cara religioso demais. Não, eu tô só dizendo que eu já sou ministro. Então eu não penso em ser prefeito nem aqui e nem no meu interior. Gosto da política, me envolvo e passo raivas com isso. Entendeu? Mas eu não quero isso para minha vida, sabe por quê? Porque é melhor, Matheus e Paulo, você chegar numa numa praia, e ser receber todo mundo uma pessoa que gosta de ajudar, de fazer o bem. Mas não ser um cara apontado e dizer, ó, oh, ele é assim, ele é isso. Exatamente. Ele é aqui, ele é, a gente é também isso. para muito então, para a refletir. Mas é muito melhor, cara. Exatamente, a gente para para refletir isso aí. Tipo, é, digamos que o Matheus seja um vereador da vida, né? Uhum. Pô, e, e a gente tá em determinado lugar e as pessoas cobrando a gente. É isso. Co que eu... Cobrando, Olha, co eu que é função de prefeito. Isso. É. Entendeu? Uhum. Assim, algumas coisas. Uhum. Então a gente reflete muito referente a isso aí, né? A gente, assim que acabou a política, algumas pessoas uhum. até. Entre aspas, sondaram a gente, mas porque você é um candidato? Vocês é são É na minha cabeça, hum. até acendeu o foguinho de é... peguei e cortei <laughs> totalmente isso aí. Olha, e é exatamente esses foguinhos que botam na cabeça é, da gente. Porque aparece que você, um, que outro, que você, vai, vai, que vai. E você começa a se sentir importante. Exatamente, é, isso é verdade. <laughs> Porra, Paulo Zito, ei, você tem noção de quantas pessoas, quantas, eu não quero nem citar nomes aqui do cara, que chegou e disse assim: tu é, é bom, mano? Consegue, cara? Vê o pessoal aí de queima. Não, Ei, isso aqui mas é. isso aí, meu irmão, vai fazer com que você entre num caminho que, pra gente, pra mim principalmente, é um caminho que eu posso perder o é A minha dignidade. Exatamente. O meu caráter, o meu moral. Tudo bem que a gente não queira se, que, que, dizer que eu, eu tenho isso. Não. A gente, quando entra nesse meio, rapaz, ele tá corrompido, Olha, né? Ele tá, a gente fica sujeito aqui, a se corromper. O, meu, o nosso prefeito lá na região, lá quando ele entrou nos primeiros anos, ele foi o cara mais fantástico do mundo. Né? Todo mundo aplaudia ele. Entendeu? Aí, do nada, todo, as pessoas que aplaudiram hoje reclamam, né? Uhum. Então, não vai ser diferente comigo, não vai ser diferente com o Thiago, né? Não vai ser diferente com nenhum que entrar, que assumir uma liderança de uma cidade dessa. É verdade. Né? Sim. Então, eu, eu não quero entrar nesse meio. Por quê? Porque... Vou repetir a palavra. Eu estaria voltando. Regredindo. Regredindo, voltando. Então é melhor você focar pra frente e. Né? Exatamente. Pra não, frente a é se anda, né? É, pra frente a é para anda, entendeu? Exato. Então... Eu... Pode, pode, pode falar. Pode hoje. Então eu não, eu não penso, não. Não sei. Prefeito, não. Eu prefiro ficar assim mesmo. Zito, é, as empresas hoje, hum. Ziluque, Zilu. E a Ziluzinha, Zilu é. e Ziluzinha mesminha? É, na realidade a Zilu é, é é uma empresa. a Ziluzinha é uma marca. É, a Ziluzinha é a marca que sai de dentro da Zilu. Ah, tá. Entendeu? a Ziluzinha. E que mais? E a Sim, como é que surgiu a Ziluzinha? <risos> <risos> né? Não, peraí, São a... quantas? Na Zilu. realidade são três. São três. Três empresas, né? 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 Começou com a Zilu, né? A Ziluc que nasceu a Zilu e da Zilu nasceu a LN. LN é Luciene, nome da minha esposa. Mas nessas empresas aí, é algum tra é, faz trabalho específico? Tipo, por exemplo, né? a Ziluc trabalha, sei lá, só com sutiã e a... É. E a... Não, a Ziluc, ela trabalha só com a lingerie. Lingerie. É. O que que ela fabrica? Ela fabrica a lingerie em si. É, linha de sustentação, para as pessoas mais cheinhas, né? Uhum. Cuecas, para homens. A lingerie em si, o conjuntinho. É, o baby doll, linha noite. Moda praia, isso é a, isso é o grupo que compõe a Ziluke, entendeu? A Ziluke fabrica lingerie, ela tem todo esse a calcinha, a calcinha, zero a barriga, a calcinha zero, é todo, um, é vários itens. Sim. Uhum. Da Ziluke, aí a Ziluke nasceu a Zilu, que a gente precisou de, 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 de produzir o próprio bojo. O, prime o primeiro foi a Zilu, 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 então. Zilu. Não, primeiro foi Zilu, e aí depois Zilu. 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 Aí a Zilu, ela, ela, a Zilu, que ela conseguiu gerar, nascer a Zilu, né? A Zilu. E a Zilu, ela fabrica o próprio bojo, que abastece a Zilu, né? A Zilu fabrica hoje o próprio bojo, né? Queria até mandar aqui um abraço pro meu amigo Marquinhos, né? Da destra, marca Ele foi quem fabrica as máquinas, pra fa... a fabricação de bojo. Cara, fantástico. É desse tamanzinho, assim, ó. Mas ué, o menino tem uma mente brilhante, né? Acho que é ele um tá... pequeno grande homem. É, um pequeno grande homem. Ele é como Zaqueu, né? É muito Sim. inteligente para ganhar uhum. dinheiro. Então, nosso amigo Marquinho, lá de Maranguá, tá também nos ouvindo. tá vendo aqui, ó, acredito que ele mandou até uma mensagem aqui agora. Aqui, ó. Ele assistindo assistido, meu amigo. Assistindo, <laughs> meu amigo. <laughs> é. Valeu, Um abraço, Marquinhos. Marquinho. Um abraço aí, meu amigo. Valeu, Marquinhos. Valeu, valeu, valeu. Aí, aí meus irmãos, aí a, a, a Ziro hoje ela fabrica o bojo. O bojo que, né, que é o que compõe sim, a, sim. a lingerie. E aí, como a gente desenvolveu a própria espuma, a gente acabou achando mais alguns itens. Como travesseiro, travesseiro da NASA. Agora, uma espécie lá que a gente fabrica que é a, a almofada. De, de, de sofá? Sim. Sim, né? E e, a, e agora as iluzinha, né, que é a esponjinha de, a esponjinha de é que de já tá em mesmo. várias repartições aqui de Cascavel, tá, inclusive viu? no Moranguinho. Então você tá, tá sucesso? que quer comprar as iluzinha esponja de qualidade da Zilu, né, você vai encontrar no supermercado Moranguinho. Caso você queira colocar no seu negócio, fale com a Z, é Zilu, né o perfil lá? É, é Zilu, Zilu, não, é Ziluzinha. Zilu Espumas. Zilu, Zilu Espumas, o nosso amigo aqui, Paulo Zito. É, aí lá, aí lá hoje a gente fabrica a esponjinha de prato, que é um sucesso, Sim. né? Sim. É como pasta de dente, você precisa dela dentro de casa, né? Todo dia, todo <laughs> dia. Então, por a gente já desenvolver o, o, a própria espuma, a fabricação do bojo, aí deu no mesmo segmento, né? Hoje, se eu quisesse, eu até falei uma vez, com o Odilon falou comigo, a Constantina, é, o seu Camusa também ele falou assim que seria é, seria fantástico a gente fazer o colchão a gente tem um maquinário de fazer o colchão Oi, e hoje né que atenderia essas lojas mas eu precisaria de uma madeireira muito boa para dar suporte para a gente a base né a base, base para é. fazer o box sim, Porque fazer sim. o colchão é coisa fazer o box é outro nível é outra história sim. então eu não entrei nessa área que eu precisaria comprar uma máquina cara que é a bordadeira Deixa não um ainda, bonito, né? Não ainda. <laughs> Mas aí hoje, na Zilu, a gente produz o bojo, a própria espuma, o laminado o laminado para banco de carro, essas coisas. Ah, sim. O, laminado, ó, o bojo, o laminado, a própria espuma, e almofada e travesseiro. Travesseiro da Nasa, aí tem uma linha, né? Tem quatro tipos de travesseiros. Esse empreendimento aí, tá surgindo agora ou já vem há algum tempo? Não, já vem há algum tempinho, entendeu? O que surgiu agora, por último, foi. Só as ilusinhas, que é a esponjinha de prata. Né? E hoje, é, quantos funcionários direto e indiretamente é, fazem parte das? Faz indiretamente das eu acho que vai ser difícil falar. Olha, né? com a gente ali, com a gente ali, arrudeado de, de, de todas as três empresas, tem aproximadamente ali 280, 300 pessoas. Ah. Só ali. Mas por fora, deve ter aí mais Até outro a minha tanto. Mãe né? <laughs> A Entendi. mãe dele tem, tem um pão que trabalha com a gente, né? Sim, tem, tem muita muita É uma única é é é é facção. Aí muita, tem algumas um... confecções. A gente já teve muito mais. Muito mais, muito mais mesmo. Mas aí a gente foi dando a, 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 é... colocando pessoas do ramo para também gerar emprego. Sim. Né? Sim. Eu tenho cinco funcionários que eu coloquei no ramo para ser concorrente comigo. Eu acredito que alguns empresários que estejam vendo isso aqui nesse momento que esse cara é doido. É aí é isso aí. É. Digamos que, que um digamos que eu tenho um mercantil digamos que eu tenho um mercantil aí eu digo ó, ó, ó Paulo Mateus montam um para você no bairro tal montam um para você no bairro tal não eu vou montar para você lá e você vai dar continuidade então eu vou ser um distribuidor digamos e você vai comprar para ali abastecer lá sim isso aí é, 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 é contra a lei né do, do comércio digamos assim então tem eu coloquei para concorrer comigo aproximadamente aí umas 10 pessoas que hoje estão muito bem, graças Sim. a Deus. né? Então, eu tenho muita gratidão a Deide, né, da De Mimos, que foi uma pessoa que me apoiou. Olha, no início, ela, juntamente com sua esposa, ela me emprestou o cartão de crédito dela. O cartão de crédito limite era dois mil, eu estourava, né? <laughs> então, assim, ela, ela, ela me deu uma força muito grande. Hoje ela é uma fabricante de lingerie também gera muitos empregos na cidade de Cascavel a gente conheceu lá a fábrica conheceu também. né conheci, conheci. a Desde a gente começou tudo, todos os dois muito pequeno é isso aí que eu ia perguntar também tipo quando foi que começou a parte empreendedora do negócio porque o senhor disse que foi foi chamado por ela para começar o um negócio né e tudo é mas eu, eu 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 na frente ela seria só a costureira entendeu ela foi minha costureira por ah Três anos. Sim, sim, Três sim, anos sim, e sim. meio, três, quase quatro anos. Você sabe costurar, Maluzito? É. Sei não. A Minha esposa sabe um pouco, mas Você eu não sabe costurar muito. nada? Nada. Eu entendo de costura, do ponto, disso, daquilo, sim. mas não sei costurar. Tá. Então. Entendeu? Então, a, a Valdeide, ela, ela, ela nos deu esse apoio, nos abraçou aqui na cidade. Então, a gente insistiu com ela, Valdeide, vá fabricar, mulher. Seu marido trabalha na, lá com o Zé de Lima. E vocês precisam estar juntos, entendeu? E, e ela recebeu um apoio tanto da gente quanto, quanto dos outros clientes que ia surgindo do Pernambuco e aí ela hoje ela é uma fabricante de e já tem aproximadamente aí os seus sete anos que está nesse negócio sete oito anos então a Valdeide aí ela hoje é uma das pessoas que nos apoiou e que hoje é uma fabricante né e aqui em Cascavel eu estou falando de mim que gera esses empregos mas tem a Deide que gera uma quantidade tem o Paulinho que gera outra quantidade o filho é, é, é da família do senhor, né? É meu cunhado ele, a esposa dele é minha irmã. Qual é a, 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 a empresa dele? É estilosa. É estilosa, é. é. Estilosa. Vocês conhecem lá, não? Conhece, né? Conhece, né? Conhece, conhece. Pronto. Então, assim, o Porfírio gera uma quantidade de emprego, a Valdezio gera outros. Isso mas é, mas saiba. Mas o Porfírio foi uma um das pessoas que o senhor botou como concorrente? Na realidade, quando eu comecei, aí, dois, três meses depois, eu insisti muito pra eles entrarem e eles ah. entraram junto, entendeu? Entendi. Mas o negócio dele lá ali e o meu aqui, ah, entendi, é, mas crescemos juntos. Ele foi por um lado e a gente cresceu no mesmo segmento, sim. Então o pofir gera uma quantidade de emprego, a Valdeide gera outra quantidade de emprego ah, e assim os meninos que estão ali do lado da gente, todos, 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 todos gera por mais poucos empregos que gera mas todos saem de quê? Da costura. Eu lembro que quando eu cheguei em cascavel, cascavel era, era, era o polo do, do, do artesanato, verdade. Né? É verdade. Então, o polo do artesanato. Então, o polo do artesanato se transformou em um polo de lingerie. De lingerie. E como eu ali que eu... naquela região, isso, né? isso foi uma coisa que despertou na minha mente. de que se essas mulheres têm essa habilidade pra fabricar um negócio desse aqui, está lingerie, vai ser de primeira. Estouro. E foi como se pegasse, transformasse em água do vinho, assim. Uma, uma coisa. Virada de chave. É. Hum, sei lá, o pessoal parecia que já estava adaptado. E hoje não é só. Eu conheço aqui umas. 15 fabricantes, eu conheço, dentro da cidade de Cascavel. Mas tem uns que vêm de fora, né? Sim. Tem pessoas que fabricam é, moda feminina, tem pessoas que fabricam jeans. Eu conheço o cara seu... agora da Duela esses dias da também. Da Duelo, já ia dizer. Hum, os, é, a gente faz também, divulga também a loja Acaba dele, bom. né? A, a, a é Leve, leve moda. moda, né? Ele vai querer também divulgar. Me tirou uma dúvida, ah. é, o, o Paulo Zito. É, Cascavel seria pela sua experiência, pelas suas andanças aí, Cascavel seria o maior polo de, de confecção do Estado do Ceará ou não? Olha, de, criador, não, não. de criador, de criador. De lingerie, na de, lingerie, verdade, lingerie, é De lingerie, é de Na realidade, hoje nós temos o maior, que é frecheirinha né? Freixeirinha é a cidade que ela não, não gira em torno de outra coisa se não for da lingerie. Fortaleza já foi gigante, com o pessoal da Pat, lingerie, com muitas outras marcas gigantes. Hoje, hoje eu acredito que é, Cascavel e, e Chorozinho, é, Maranguape, Maranguape tem é umas empresas grandes. Então hoje nós temos aqui com, do lado da gente aqui fabricando lingerie também a, a, a ela Del Rio, né? Del Rio, Del Rio. Então tem tá dentro de Cascavel, Cascadu, né? dependendo dela estar tá em vários cantos, mas ela também tem uma, sim, uma sim. unidade em Cascavel. Uma unidade, verdade. Então eu uma vez eu propus isso para dizendo para os meninos que tinha como a gente fazer um. Até falei pro Thiago, tinha como a gente fazer na entrada do Cascavel um, uma lingerie gigante. Copiar o pessoal da, da, da maior rapadura do mundo, então a gente teria Com também certeza, a maior lingerie né? do mundo, sim, né? Sim, sim. Ou porque, tipo, tem um bairro Luminoso lá que praticamente é um polo disso. É um polo, né? Então, meninos, eu quero dizer para vocês que tem possibilidade, sim, daqui um dia ser um, um gigante. Mas aí precisa de um olhar mais minucioso, porque. Se a gente parar para analisar, tem muitas empresas gerando emprego? Sim, tem. Mas foi embora Cascaju, foi embora JBS, JBL, né? JBS. É, JBS. JBS. E algumas outras empresas que também geravam empregos E a cidade começou girando do mesmo jeito. Continuou girando. Né? Sim. Então, esse esse essa, essa, essa esse pequeno giro que ela começou girando faz parte da aí faz parte. Porque não é só o Paulo que gera todos esses empregos, é todo o complexo de fabricantes. A sim, própria Del Rio, sim. né? Que tipo a Cascaju saiu e ela ficou lá hum. no lugar lá da, da Cascajil. Nós tínhamos empresas gigantes aqui quando eu cheguei, e, e, né? O povo focava lá. Hoje, mesmo o comércio estando meio um pouco travado, mas está girando, gente. E, e a ainda está girando hoje a cidade, né? Sim. Principalmente naquela região, né? Como a gente fala, né? Ali do, do alto e do é, mutirão. Está girando, tá sempre, tá surgindo fabricante novo chegando de Fortaleza. Ah, mas eu não trabalho com Paulo, mas você trabalha com ele. Eu trabalho com outra pessoa, de que, com o cara lá de Fortaleza. O que, é que ele faz? Lingerie. Lingerie. Despertou, Matheus. Paulo, despertou os fabricantes de fora em Cascavel, que aqui é, um, é uma cidade que dá para trabalhar ainda sem, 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 sem muita. Mas a grande parte de, de venda é, é externa, é? É. Tudo, a, a venda, Aqui a, é só a fabricação, né? cascavel hoje é só a fabricação. Mas é vendido, é, é exportado é. ou é vendido para fora só, só do estado? Tipo, é internacionalmente vendido também? Só, só, só para dentro do nosso país mesmo. Só dentro do país? Internacional ainda não. Certo. Mas a gente fabrica hoje, o nosso maior distribuidor hoje é São Paulo, né? São Paulo é o maior distribuidor e eu até queria ter trazido o rapaz que vai vir amanhã que é um dos distribuidores grandes lá em São Paulo, ele só vem amanhã, não bateu o dia. Sim. Mas hoje a gente distribui, tanto eu como os outros fabricantes distribuem em São Paulo. Isito, é, na questão da, da... Quando teve a pandemia e tal, foi, foi complicado de, de, de trabalhar? Como foi isso? Parou? Pa... É, ficou complicado Ei, o negócio? Foi uma tensão. Uma tensão muito, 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 muito profunda sobre todos os fabricantes. A gente teve que parar. A gente teve que fechar. Não é fechar, a gente parou. A gente parou não porque faltou assim as vendas, a gente parou porque os governantes disseram que tem que parar. Tem que fechar. Sim. Não, não fechar, perdão. Mas assim, ele é, teve que parar. As pessoas não podia ter mais com, contato umas com as outras. E aquilo ali sufocou demais. Entendeu? Sufocou demais e a gente ficou até um tanto desesperado. Uhum. A gente começava a dividir, falava, a gente vai dar um pouco para você, você divide com o pessoal aí, você divide um pouco para você aí, você divide para você ali, e a gente vai se mantendo, a gente vai se ajudando, né? Alguns fabricantes desesperaram e largaram tudo, outros não. A gente procurou é, uhum. manter, né? Manter o, o equilíbrio e ajudando um pouquinho. A, Segura aí, um pouquinho de dinheiro aí, muito pouco, mas seguro a turma que está com você aí, outro segura aí, e vamos, isso vai passar. E quando passou, passou, que foi muito bom. Quem tinha estoque arrebentou de venda, vendeu demais. A gente começou a fabricar e o pessoal. Quero mais, quero mais, quero mais. É, quero mais, quero mais. Mas antes a gente fabricava e ia ficando, ficando, ficando. Sim, ficando sim. A gente foi fazendo os estoques. Aí do nada a gente começou a vender tudo, aí o negócio começou a girar de novo. Qual foi a principal dificuldade na, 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 na pandemia, assim? Tipo assim, chegou um auge da pandemia que esse cara, o, que, que, eu vou, o que, que eu vou fazer aqui, entendeu? Que tipo assim, vou demitir funcionário, alguma coisa assim, aconteceu? Olha, a gente fez reunião com os líderes e pediu a compreensão. A gente não pode demitir vocês, que nós estamos todos no mesmo barco. Vamos chegar a uma compreensão aqui que uma hora isso vai passar, né? E teve muitos que compreenderam, né? E vamos, vamos, vamos esperar passar e é tanto que a pandemia foi o melhor ano para a Lingerie. Assim que começaram a liberar as vendas foi o melhor ano. Em todos os segmentos. Na moda praia, no automobilismo, no, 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 nos, nas lojas de automóveis, nos mercantil, em tudo. Então, para nós não foi diferente. Com aquela derramada de dinheiro que o governo deu, ajudando as pessoas, aquilo ali deu uma alavancada muito boa. Então, é, eu vi pessoas, é, tipo, recebeu o auxílio emergencial, né? Pô, vou comprar meu telefone ali. Todo é mundo, verdade. todo mundo começou a soltar. Quando ele soltou o dinheiro aí, aí... economia girou. Abriu, todo mundo, girou. É, irmão, Ei. dizem que, que Manaus também é um polo gigantesco de lingerie, isso é verdade? Pois é, eu, eu, eu sabia de, de, do Rio de Janeiro, até que aquele lugar lá que deu aquelas enchentes, entendeu? Destruiu tudo. Espírito Santo é? Não. Rio de Janeiro? É, Rio de Janeiro mas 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 tem um lugar na cidade em Belo Horizonte no, no estado de Belo, no, no estado de Minas Gerais que é é um é um polo grandão um lá polo grande, de, né? não estou sabendo assim um detalhe de, de, de Manaus não mais diz que lá é gigante mesmo é Zito, hum? quando foi que tu percebeu assim tipo um, Hum. Quando, começo, quando tu começou ali em 2008, 9, 10 e hum. tal. 2007, 2008. Pronto. Hum. Quando foi que o negócio começou a dar certo que tu percebeu a girada e tipo, caraca, eu, eu tô bem. Tipo assim, ah, eu tô bem, de, de, de financeiramente tô, tô legal, em vista do que eu fui, tô legal. Quando hum. foi que aconteceu essa, essa girada? Tu teve esse, esse insightzinho de tipo, Te, pensamento? É teve, mentira? teve. Tipo assim, é... é, é quando foi 2012, né, no nascimento da Débora, eu percebi que eu percebi que, que o negócio ia, ia tá, dar ah, foi certo, ido, né? né? Sim. Percebi que ia dar certo. Eu digo agora, agora vai dar certo, entendeu? Sim. Depois que eu fiz aquele voto lá como eu falei, aí o negócio começou a andar e a gente começou a abrir mais coisas e comprar mais máquinas <laughs> e o que quem na realidade quem faz o comércio se eu rodar, girar com força, é o cliente. Sim. O cliente começa é que a compra, pedir, né? pedir, pedir, pedir. Aí você vê a, a necessidade de, de, de expandir, e aí quem tem a visão mais aberta entra sem medo, né? Sim. Porque precisa. precisa você ter um pouco de, de loucura, digamos assim, quando começa, vira para o seu lado. E quem isso entra... não teve? É, isso aí foi, aí foi um, um momento que eu tive que, juntamente com. com a equipe que estava comigo, a gente não teve medo de entrar, né? Sim. Ó, vamos uhum. entrar com força mesmo, que o negócio está girando. Porque às vezes as pessoas têm medo de, de arriscar é. e acaba é. não conquistando o que poderia conquistar por conta do medo, não é isso? Uhum. Eu sempre costumo dizer que o medo é um, é, é um atrapalhador das bênçãos, né? O medo. O medo é um negócio sério. É porque então, o medo Então, quando é ele, ético. quando o começo girou, deu aquela girada, é que eu disse agora vai, aí eu entrei mesmo e... e teve algum algum sonho, Zito, que tu depois que aconteceu essa, essa girada, virada, né? Essa virada Mas ficou de... rico, a verdade é essa. Uhum. Depois que as coisas começaram a vaca começou a engordar. <laughs> teve algum sonho que tu realizou que tipo que tu tinha muita vontade no tempo da vaca magra? Que tipo assim, cara, eu sempre tive a vontade de ter isso ou ser aquilo ou ir para lugar tal. Teve algum tipo de sonho desse tipo que tu realizou? Na realidade, é, é, Matheus, toda, todas as pessoas que, que que têm sonhos um dia, quando ela a, a, acha a possibilidade de realizá-los, ela realiza. eu tinha um sonho, eu tinha tipo, vários sonhos. Uhum. E, e um deles era, era ter uma casa lá no meu interior né? lá uma, na Barra. Na Barra. Eu queria ter uma casa diária. Entendeu? De alpendre. De alpendre, uma casa grande. Assim, Botar rede. Quando né? a gente era, era, era... Não é porque a gente era pequeno, a gente é pequeno ainda. Quando a gente era, era mais novo, a gente via aquelas pessoas chegando do crediário. Né? Hoje o, o foco é lingeria, é farmácia, é posto, essas coisas. O foco está aí. Então, na minha época, era, eu era um pouco mais jovem, eu era, é, era crediário. E aí a gente via aquelas pessoas chegando que... Cara, saía da Bahia o Rio de Janeiro ia para Minas Gerais e ali vencia na vida né e a gente via aquelas pessoas chegando e realizando seus sonhos e a gente também tinha esse desejo de realizar o sonho da gente quando comprar uma caminhonete comprar é, ter uma casa boa é, e as pessoas que é do interior geralmente ah, o foco dele é uma casa diária. eu tinha esse sonho né e andei eu comprei algumas até que em Cascavel mas não não, não é do mesmo não, valor não. emocional. Era, não, que... tinha, não tinha aquela luzinha que dizia assim: é essa. É essa aqui. É não, não, não é, não acho que não Sempre é. Sempre que você está por lá, Paulo Zito? Eu vou lá a cada dois meses, mas passo muito pouco tempo e volto. As obrigações chamam. Eu, eu, eu tinha um sonho, é, Paulo Zito, que era que assim no meu bairro não tinha internet, como é mais fácil pegar no centro, né? Uhum. Que era tipo essas de cabo, fibra ótica, essas coisas assim. E lá, é. é e eu sempre ia nas casas dos meus colegas, né? E não. E. Tipo, tinha internet, né? Tinha Wi-Fi e tal. Às vezes tinha Wi-Fi na, na, na praça pública. Poxa, e aí é. Caralho, mas o sonho é ter internet aqui em casa, né? Aí eu lembro que, que eu cheguei a pesquisar e tal. Você com é a internet que pega aqui em casa. Aí era de via rádio. Que colocava hum. uma antena, né? Lá na, na, lá em casa aí colocava um, um, tipo um negócio assim que era para captar a coisa da, da rádio e, e pegar a internet lá aí eu lembro que era sabe quantos Mega a internet mano? Era, uhum. dois mega. Dois era dois Mega dois dois Mega era é. aí é, aí eu fiquei muito feliz eu tive que juntar nesse tempo era, era caro porque para poder instalar custava 300 reais uhum. tudo esse pra só instalar aí a mensalidade era era tipo 80 80 reais aí eu juntei tipo três vizinhos e aí ficamos dividindo. na época eu trabalhava no módulo, ajudando as crianças lá e tal, no joguinho, e recebia 150 reais. Aí eu realizei meu primeiro sonho, que foi colocar a internet lá em casa. Olha aí, Tipo, aí. Era, era muito. Eu fiquei muito feliz, né? Que era o meu uhum. sonho era ter a internet lá em casa. Se precisar. Sempre, sempre lá no nosso interior, as pessoas da minha época gostava de, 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 de. O forte era ter... O foco era ter o sonho realizado com um sonho, em um carro. É. Paredão, o som, paredão, essas coisas. Então, a a o nosso, nosso sonho lá era isso era, era Chegar e disputar aquele sonzão ali. Mais tudo, alto então. Mais alto. Então. Você chegou já a curtir, Paulo ou Não? Som. Tipo, é, assim, sei lá, beber alguma coisa assim? Não, eu bebi, bebia muito. Eu tenho 12 anos que eu não, não bebo a cachaça, a cerveja, né? Mas eu bebia demais, muito, muito mesmo. Tem 12, 12 eu... anos? Tem 12 anos? 12 anos. Que é o tempo que o senhor entrou na igreja. É, assim que a, minha, a Débora nasceu, eu, eu entrei na igreja e não bebi mais, mas eu bebia muito. Bebia muito, bebia E muito, aí hoje muito. o senhor é evangélico, né? Sim. É de qual, qual igreja? E da Canaã. Da Canaã. com o Norato. Pastor Conorato. É. E a, a Ziluque é a única empresa de Cascavel a ter uma casa de oração, é isso? É, eu acredito que sim, eu não, não, não conheço muito outra ainda, não, né? A gente. E por que, que tem uma casa de oração na Ziluok? Porque assim, ó, eu, eu, eu. Como eu falei, a minha história é um grande livro, né? Eu por várias vezes eu passei pela morte, entendeu? Como um acidente, um naufrágio de, de uma vez eu tive, um sonho, eu, tive, eu tive um sonho de comprar um jet ski. E eu comprei esse jet ski e enfim, eu, eu fui fazer umas brincadeiras e, e ele virou comigo e com meus dois meninos, com o Douglas e com a Débora. E ali eu, eu, eu segurei a Débora no braço. Direito e o dolo no braço esquerdo. E ali quando a gente viu que ia morrer mesmo, literalmente... Porque eu... ele tava, tipo, muito fundo, tava lá... Não, é porque não ele ninguém. chegou num sábado à tarde em São Paulo, o jet ski. E eu fui testar ele, não deu tempo pra eu comprar os coletes, entendeu? Ah. E a gente foi fazer uma graça dentro do açude e eu bati lá num toco, no açude ali do governo. Sim. Eu bati num toco. E a gente virou o jet ski. o jet ski saiu de... na ondazinha do açude, nas ondazinhas porque e ele saiu de perto da gente rápido e a água... A água era funda demais, escura. E aí, até os meninos chegar, eu estava longe, mais de 100 metros da beira da água, assim. Então, eu, eu segurando os dois meninos aqui, ó, 2018, viu? 2017 para 2018. É 2018. É 2018. Quatro anos. Eu pesando ali quase 120 quilos. 116 quilos. E eu ali segurando esses meninos, e quando eu vi que nós íamos morrer naquele desespero dentro da água, eu gritei pedindo ajuda de Deus. Não havia mais outra possibilidade. Então, eu, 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 eu senti que Deus me ajudou ali, entendeu? Chegou pessoas que eu nem imaginar, vinha três homens caminhando na beira da água. Esses homens entraram, na, entraram dentro do arçudo, juntamente com meus meninos, colega que estava comigo lá testando jet ski. E nos ajudaram. Pegou um, pegou o um menino, outro pegou a menina, e eu fui saindo e ali. É uma forma de gratidão. Deus ter me livrado uma vez no mar e outra vez no açude da morte. Eu, nesse dia, eu, a minha pressão caiu. É um, é um lindo testemunho. Em contar com detalhe é muito bonito essa, essa, esse momento que Deus me salvou Superação, da morte, junto né? com os dois filhos, entendeu? Como Caraca. foi esse do mar? O do mar, eu uma vez eu cheguei o mar estava forte demais, né? E aí eu vim descobrir depois que existe um negócio chamado repux. É é como se a água fizesse um grande redemoinho e ela vai, né? Puxando. A água vem por cima e você não imagina. Quando você entra para dentro, ela ali puxa, né? E ela lhe puxa e, e leva para as pedras e ali eu na Capunga ali na Águas Belas ali eu entrei uma tarde nessa água minha agitada, minha agitada muito forte eu fui dar da de, de nadador e aí quando eu entrei eu entrei nessa onda, essa onda me levou. Por fundo, cortou minhas pernas, tudo nas pedras. E eu escutava um grito em longe era minha esposa e a, a minha sogra, né? gritando. E eu, pelo milagre de Deus, eu saí ali daquela água. Então, a casa de oração ali dentro da empresa é só por celebrar sempre a vida, a gratidão por Deus não, não, não ter deixado de morrer, porque eu acredito que Ele tem, viu, Mateus e Paulo? Eu acredito que Deus tem um propósito. Ainda maior para cumprir na minha vida nessa cidade. Entendeu? Ou em qualquer outra cidade, assim ele queira cumprir onde ele quiser. Então, eu acredito que ali é uma porta para muitos empresários, Brasil afora, observarem e verem que dentro de uma, de uma empresa alguém para. Para ter aquele momento ali, duas, três vezes por semana. Né? Que 300 pessoas parando uma hora é 300 horas. Verdade. Que parando é, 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 três vezes por semana é 900 horas parado. A pessoa não quer. um, um, um empresário, ele não olha para isso aí. Parar. Só quer produzir. Parar, parar não é o nosso, a, nossa, a nossa meta. O nosso negócio é produzir. Então, existe essa empresa que dá um freio, digamos assim. Ela para 900 horas, digamos assim. Se, se o culto for uma hora, 900 horas semanal. Digamos que dê é, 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 800 horas. 700 horas. Vamos dar 700, né? Por semana? Dessa quantidade de pessoas. Sim. 700 horas paradas, 700 horas vezes 4 semanas. 2.800 horas de pessoas paradas. Eu não olho para isso. Para essas, essas horas que a gente para, não. Não olho para o que gasta na. na, na na, na, na casa de oração, com a ligado, com. Não, não olhe para isso. Ali é uma gratidão que a gente tem. E que essa gratidão transborde para que outras pessoas, outros empresários, tenham essa mesma visão da gente. Que é pedir para Deus estar ali lhe ajudando. se não for Deus, você não consegue, gente. Eu, pelo menos, não consigo. Ah, Paulo, não sou inteligente, coisa nenhuma, eu não tenho estudo. Mateus, eu não tenho estudo até a sexta série. Eu não tenho nada de estudo. Eu ia cara. perguntar isso aí, isso. você é, é formado em alguma coisa. Não sou formado em nada, não tenho estudo de nada. Nada, eu tô pedindo agora para o meu menino estudar administração. Estudo, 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 porque eu não tenho estudo. Eu não, eu não tenho estudo. Eu era, era bagunceiro no colégio. É, <laughs> Mas a gente eu, não era muito difícil, é. não. <laughs> Mas eu não tenho estudo. Eu acho que eu devo muito ter ido na sétima série, no máximo. Eu parei muito novo, né? Casei. 18 anos, eu, eu imaginei, eu com 17, 17 anos, fazendo a sexta, tu para pra analisar que menino avançado. Sim, sim. <laughs> então não, 15, não. 17 anos, quase a gente tá no segundo ano é, terminando, né? Terminando. É, terminando. E eu tava, tava atrasado demais, Eu perdi muitos anos, entendeu? Aí é, pegou e abandonou. Aí eu, eu parei pra casar e aí eu. Casei, eu Casou, não, foi não trabalhar foi... e tudo, não deu mais. Olha, aí eu larguei tudo. Mas eu não estudei muito, não. O máximo que eu fiz foi a sétima série. Eu acho que eu ainda teve um empurrão aí no, no Telecos 2000, vocês lembram? Eu lembro. <laughs> um <Delecus risos> 2000. Pois é. Galera, o quem estiver nos assistindo aqui Qual agora, né? Aí? Que a gente esqueceu. É, quem estiver nos assistindo agora, e se inscreva no nosso canal aí, que é, isso é muito importante. Por você até acompanhar é, os próximos podcasts, né? Se Deus quiser, a gente vai marcar um dia aí, que é com o pastor Honorato da Canaã, né? Acredito que vai ser um. Um bate-papo incrível com ele, né? É, de desde já, né, A gente queria muito agradecer a vocês que estão aqui, né? Nos assistindo, né? Então, você que tá aí, se inscreva no nosso canal, deixe o seu like, compartilhe essa live também, tá bom? Então, você que tá aí, viu? Comenta também, faz alguma pergunta aí ao, ao Paulo Zizio, que a gente vai perguntar todos. A gente queria agradecer também ao Freitas Rações, viu? Que fica lá. Colocado... Wesley, né? É da, a gente. É da. Brena, né? É da Brena. Brena, é. Da nossos irmãozão ali, o. Entibu, a Brena e o Wesley. São os meninos de ouro. Pronto, a Brena. Brena aí que pediu. Não, Estudei coloca... Com Estudei com a Brena. Estudei com a Brena. Estudei com a Brena. A gente coloca. Terra é lento demais é a né? Valente, é. é. A gente coloca. Ei, coloca nosso logo lá no, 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 no podcast lá com o Paulo Zita. coloca lá sou <laughs> eu, viu? A gente quer agradecer aqui ao Freitas Rações viu? Tudo para o seu animal lá. Você que quer comprar ação de qualidade aí pro seu gato, aquele gato de raça, viu? Aquele cachorro também, viu? Então você encontra lá na Avenida Chanceler Edson Queiroz, em frente à Lelê Móveis, viu? Você pode colocar também Freitas Rações que você acha no Instagram, viu? E já fazer o seu pedido aí da sua. Na sua ração e que provavelmente vai deixar na, na sua casa. Lá também tem bichinhos lá é, expostos para você queira. Tem o quê? Bichinhos expostos. Ah. Viu? Você queira comprar lá, tem estimação. Viu? Então, lembrou de ração? Lembrou de Freitas Rações. É isso aí. Valeu. <laughs> o, é um publicitário, posto. é? Fala do, do, do posto Cândido e Silva, né? Do Tiquinho. Nosso querido aí. Tiquinho. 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 tiquinho é daí. posto do Tiquinho. tiquinho que tem aí todos os, todos os postos em, é em Cascavel É verdade, Paulo Zito Que é, o senhor e o Tiquim Fizeram um, um, uma estrada lá Foi no Norte Luminoso? Não, é uma ponta de rua Um pedacinho de rua, que ele tinha uns terrenos lá né hum. E eu, outros também Aí no inverno ficava muito Lamaceira, Lamaceira E aí eu falei pro tiquim, tiquim vamos é só um pedacinho de estrada De calçamento aqui, bora fazer coisinha pouco A gente se uniu e fez realmente Pedaço de calçamento, digamos assim, acho que um, uns 100 metros, 150 metros, 200 metros de calçamento. É hum. uma pequena ruazinha, né? Bem sim, pequenininha. Sim. Porque é Ele sim. tinha uns terrenos que, lá que e ele. Ele ali a, a, a... a. Zilu, pronto. A hum, rua da Zilu ali. Foi nós dois que fizemos. É aquela, aquelas casas, aquelas casas ali, tudinho ali, faz parte da empresa também. Que não, tá em não. frente. Assim, em pre... as empresas assim, tipo assim, é... que é do senhor, entendeu? Ou não? Da né? Ali em frente, perto da Ziluc, da fábrica da Ziluc. Tem algumas ali, tem da gente outras não. É os funcionários que mora, né? Que vem do interior. Vem muita gente do interior que trabalha com a gente aí. Turma boa, abençoada. Sim. É, mas... Pois é, o nosso querido amigo aí, o Chiquinho, né? Com vários postos com... Combustíveis de qualidade. Às vezes as pessoas têm receio de colocar o combustível em algum posto, né? Pode ficar tranquilo, pode abastecer o seu veículo lá nos postos do grupo Cândido e Silva, né? Que são combustíveis de qualidade. A gente só abastece nossos veículos, né? Lá Eu no, também, nos postos do Tiquim. A gente, a gente tem uma parceria com o nosso amigo Tiquim e aí é a parceria que já vem há muito tempo. É né? isso aí, Nós também, abastecido viu? só lá no posto. Grupo grande Cândido e Silva. É isso aí é que só tem. Po, é posto na avenida. Sim, na avenida, na saída de Cascavel. Na saída de Cascavel. Também, na Mata Quiriné né? Ali. Na Mata Quiriné. Aí na. Cé. Cé em frente a Dragão, Eu né? em frente a Dragão e tem a Cé na entrada do Guanacés. Pera aí, tem um o do centro também, né? Tem o um do centro que aí. Que é. Em frente a Constantino, por ali, né? É, frente a Constantino, ali, fecha o sinal ali. É. Tem o da Caminho da Barra Nova. Caminho da Barra Nova. Tem dois postos de beberibe. Um no centro, né? Ali, quando você vai entrando em beberibe, tem outro na CS saindo do beberibe também. É isso aí. Acaba trabalhando. Pensou <laughs> em combustível de qualidade, pensou em combustível dos postos do grupo Cândido e Silva. Apenas. É isso aí. Dito isso, Paulo Zito, como é que surgiu a LN? A LN Confecções é, na realidade, é. é... Como vocês conhecem ali, onde é o mesmo complexo ali, onde é a casa de oração, né? Sim. Na realidade, a gente precisou ali ter umas costureiras, né? Que, tipo assim, tivessem uma. usassem a farda da empresa e tal. Hum. É, sempre alguns fa é, fabricantes de tecido vêm e. e, e Existe aqui a, a, a Ziluc, mas cadê a produção da Ziluc, né? E a gente fez ali exatamente para a gente ter um, uma, uma, uma produção mais... Dá uma enxugada, digamos assim, porque a gente vende a lingerie popular e o preço é muito, muito, muito barato. Então, nas costuras de fora a gente paga a produção, naquelas dali a gente paga salários fixos para elas, entendeu? Ah, entendi. Então, ali é uma forma da gente ter uma, uma lingerie mais enxuta, mais barata um pouco. Pra gente conseguir manter no mercado que é tão competitivo, entendeu? Exito. E hoje, é, todos os teus investimentos, empresas, são, são, são essas três? Essas são no três. ramo da, da, da lingerie? É. Tô, não tem de outro negócio, não, tipo, nada a ver com isso, não? Não, né? não, não, não. Na realidade, ali, a Asilu a é que tem mais, de, é, mais artigo, digamos assim, né? sim. A gente, pode, a gente pode vender o, o produto da Zilu para as lojas de, de, de travesseiro, sim. As lojas de imóvel. Sim, sim. E ao mesmo tempo, você abraça as, as lojas de imóvel e ao mesmo tempo abraça os mercantis, como a Esponjinha, né? A Ziluzinha. Então, você abraça alguns, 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 alguns mercados, alguns mercados. Que, que é diferente uns dos outros. Um para lingerie, outro para lojas de imóveis e outros para mercantil saindo da mesma empresa, entendeu? Entendi. Bacana demais. É legal. Eu acho interessante ali da espuma, porque a espuma é, é algo que é um leque muito grande, assim, para trabalhar, né? É, tem tudo espuma de carro, um espuma, é verdade. Né? Agora, nesse mesmo, nesse mesmo cenário que a gente tá, a gente sabe que aí é espuma, espuma né? Espuma, então, sim. Tudo que você imaginar, a espuma tá... O mercado é muito grande, né? Tá, tá presente. Aí. O mercado sim. é grande. E me diz uma coisa, Zito. Hum. É... Tem alguma dica assim pra dar pra pessoa que tá começando a empreender? Porque, como eu te falei, a gente tinha falado aqui agora há pouco, né? Todos os empreendedores, a galera aqui de Cascavel. Antes do Matheus falar isso aí, o Dada da Elétrica. Cadê o Dada? Dadá... Não, mandou mensagem aqui no meu WhatsApp, ah, né? Tá. Ei, manda um abraço Dadá. aí fenomenal pro Paulo Zito. <laughs> dada ali é 10 anos, <laughs> é, viu? É 10 anos. Rapaz, deixa ah, eu dá, contar dá, a história dá, aqui. Dá, dá, dada é diferente demais. A família dele ali é um povo que eu amo de verdade. É, o Dada ali é um abençoado. Eu tenho o irmão, irmão dele que congrega junto com a gente aqui, que é o Denis, pastor, pregador, homem demais. Tem o, o, o Darlison. Da, é, Darlison, o Darlison, que, que mexe é, com ar-condicionado, ar também sim. trabalha com a gente lá. Né? Presta serviço para toda a empresa. E tem o um Dada, que é, é, é o cara, digamos assim. Ele é aquele que, que abastece é, é, tudo com... Tudo de não, energia solar. E a, a mente dele é fantástica. Ele criou um é. quadro pra gente. Mas... Eu disse, mas como é que pode esse menino... É diferente mesmo. Sim. Então, menino de ouro, um abraço pro meu amigo Dadá ali da Casa do Eletricismo. Casa da do Eletricismo, né? Ei, ô Paulo Zito, uma vez a gente, de ouro. a gente tava desesperado, mas como é que a gente vai buscar esse participante, Fortaleza que Ordinária. é lá em Fortaleza, do Fortaleza Ordinária. Como é que a gente faz? Sim. Aí eu, não sei o que, não um carro não. Isso era pra gente sair daqui umas, sei lá, umas duas horas. Arranjamos um e-mail, Dada, qual a tua possibilidade de tu ir com a gente ali buscar esse participante aqui, lá em Fortaleza? Aí disse, quem vai aqui sou eu, viu? Que vai que so... Eu ele... acho que ele ainda brincou em cima é assim, da hora. Lá, Foi brincou. Ele falou assim: ah, Ei, mano, não vai dar certo mais, não. Foi. Só ele brincando. Brin ele brincou em <laughs> cima. Da hora, mas... Acho que. Eu já tava a não acredito, não né? de, todo... <laughs> de todas as formas. Aí eu peguei. Ah, não, isso. mas tô brincando. Aí não, eu tô brincando. Lá. aí Ei, mano, tu ficou puto. Eu disse, fiquei, mano. Eu disse, fiquei, <laughs> fiquei não sei o <laughs> que mais. Aí eu, <laughs> eu sei que boa. na volta, na volta, ele tá assistindo aqui na volta. Até a gente comenta. Na volta, o Dadá fez um, um, um pré-podcast. Foi. Com o cara lá. Ei, mano. Qual visualização dá no história aí? Ele. Mas tá aqui uns. Dá uns. uns dá uns 200 mil aqui nos stories, né? Aí ele. É, é mesmo, é? <laughs> macho, quanto qu qu é que é a publicação aí? aí ele disse, macho, é 3 mil aqui o feed, né? Aí ele disse, ah, rapaz, é mesmo. É, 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 tem gente que dá. Aí ele, o cara pegou e falou, né? O. O, o Diego Ouvindo, né? Ele, dá sim, tu é, é doido rapaz. Aí ele me ele perguntou a gente, confirmando, né? É isso tudo mesmo. Eu disse, é, se duvidar é mais. Aí. É, o Dada, o Dada é 10 anos, viu? Dada, é ele, diferente. Não, o Dada ali é ultra bem. mega desenrolado. É. Viu? Ele entende de, de energia como ninguém. Né? Ele criou, ele criou, até mostrou pra gente, né? Ele criou um negócio, um elevador. Tipo, um é, é, eletrônico lá, que eu, eu nem sei o que, que é, mas ele mostrou pra gente lá que, que parece que os funcionários de determinada empresa tava sendo prejudicados, né? E tal, aí ele criou esse elevador aí pra, pra tipo, mover a carga e tal. Ele, ele tem me ajudado demais, demais, demais mesmo. Demais. Ali na, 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 na Ziluc, né? Então, é, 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 a gente só tem a agradecer esses parceirão, né? Como o Dadá e muitos outros que aparecem. Gente, eu queria mandar aqui um abraço pra pessoa. Na hora. É... Ele, é, ele é um sobrinzão, um caba de ouro diferente. É o Rui, né? Rui lá da distribuidora Ziluc, lá em Fortaleza mora aqui em Cascavel também, veio do Rio de Janeiro para cá, trouxe sua família, o, o menino dele, o Jonatas, Jonatas, né, chamo ele de Braulio. Então, o, o Rui é um parceirão, hoje trabalha com a gente, é distribuidor oficial da Asilo Lingerie, lá em Fortaleza, na distribuidora. É o, é o que é o, o cunhado do, do, do Francisco? Francisco é não, né? Ou é? é ele mesmo. Ah, sim. Francisco é... É casado, penso, é casado com a irmã dele, com a Vanderlane também. Um abraço para ela. E aqui eu tô mandando aqui um abraço para meu amigo Rui, parceiro, amigo, né? Tamo junto aí, Rui. Deus abençoe, né? Você e o seu negócio, sua família, poderosamente. Rui, aí? Gugu, Turma toda abençoada. Veio. É sobrinho. Todos são sobrinho da minha esposa. Então eles. Ah, é... entendi, entendi. Eles hoje, todos dois trabalharam comigo por um tempo. E hoje cada um anda com suas próprias pernas, que é os meninos abençoados, é verdade. Então, ele tem, ele tem uma loja física lá em Fortaleza? Ele é distribuidor oficial da Ziluc, né? Ele tem uma distribuidora lá na, na José Avelino, José Avelino 63, é lá na a distribuidora dele lá, só Ziluc, né? Então, ele é... Então, quem é, quiser adquirir, né, para na sua loja e tal, é, é lá em Fortaleza? É, Ziluc Oficial Loja. Eu acho que é mais ou menos isso aí. O Instagram dele, Ziluca Oficial, loja. Lá na rua José Avelino 63. Procura Rui, procura Joyce. Eles são. encontra logo. São os distribuidores Zito. pauleira da Ziluca Tô começando é. a me soltar, viu? Cheguei <laughs> aqui meio com medo, né? Não, ah. pode arrochar aí que o Mano que é você, viu? viu? É o um negócio descontraído. É, aqui, descontraído. É. é porque a gente chega, né, e Nunca participa do negócio Sim, é claro. Nós Sim, também assim. é do mesmo jeito. Aqui é uma conversa. Eu, Essa fala, eu conversa. falava que eu chamava Conversa aqui, eu... a diferença aqui tem câmera e microfone. É, eu é, tá, essa. tá lotado de câmera, lotado duas, três, quatro, cinco. Ah, três. É. Eu falava que, não, pois é que o candidato e tal, eu chamava candidato. candidato. Né? nem convidado. Queria ia falar convidado aí e candidato. Eu, e eu falava, falava um assim, candidato. o microfone era bem aqui assim, é. aqui tá, não um sei o quê. É o... Oh, uma pessoa também que entrou aqui agora, que, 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 que tem sido também uma benção grande pra gente. É o Anair Teavanda, da VM Contabilidade. VM Contabilidade. Mas conhece eles, né? Faça não. uma visita lá, eles lá. Onde é? Ô, Nair, vou mandar o número dos meninos pra você e o deles pra eles, pra vocês, pra eles aí na VM Contabilidade fazer uma, uma visita a vocês aí, viu? Na hora. Que é que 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 VM Contabilidade a gente, é nosso contador é, aqui da cidade. Acho que não. Não sei. VM Mas... Contabilidade, Nairto e Wanda. Ah, a... nós fomos esses dias, eu fui até a inauguração lá dele, lá. Onde do... é que fica? O escritório em frente agora, o Rio Mar. Né? Lá ah, em Fortaleza, né? Não, aqui. Do lado da escolinha ali do seu. Do Rio seu ó, amigo, você falou Rio Mar... Mar? Hum? Você falou Rio Mar? Não, eles têm uma, uma, uma sede lá, no Ah, Rio. sim. Ah, mas tem, tem escritório... Um novo escritório lá em Fortaleza e um aqui. Do Entendi. lado da escolinha? Perto da escolinha, da escolinha assim, aí você vai ver uma placa zona lá, VM, contabilidade. Ah, eu acho que eu sei onde é. Pois em é. frente o ginásio. É pertinho A parte ali. De trás, ali. Isso. Acho que eu sei qual é. A Nani Oliveira falou que ó. A que além de ser uma empresa abençoada, ela também tem abençoado outras empresas aqui em Cascavel. Como o do meu esposo, DS Águas. Grato pela vida dele e da Lúcia. A irmã Nani, né? A esposa é. do Denis. Isso mesmo. Uma benção esse casal aí, viu? Pessoal, aqui, é, muitos comentários. Tem gente meu até patrão. Discutindo aqui. patrão abençoado. <laughs> é. É. Tem umas pessoas aqui. Ah, o Paulo Gomes falou aqui, ó. Qual o maior desafio no Brasil para quem quer empreender? Ah, Eu acho é que é aquilo que forte. a gente estava conversando antes, que é as, a burocracia, né? É. Ou não? É, é como eu falei antes da gente começar aqui, é, que as coisas precisariam ser menos burocráticas. Menos burocráticas. Né? Sim. Hoje em dia se um empreendedor quer empreender um negócio é uma burocracia, cara. É um trabalho. É eu costumo dizer que você comprar alguma coisa é, no, em qualquer outro canto do, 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 do país aí no, no Qualquer canto do mundo, do mundo, em outros países, para entrar no Brasil, a burocracia está em entrar no Brasil. Você acredita? Sim. Se você pode comprar, digamos, 200 iPhones em qualquer canto da Flórida, o problema não é sair de lá. O negócio é chegar aqui. É chegar aqui. E aí o cara fiscaliza tudo e tudo e lhe sufoca. Então, assim, era para gente ter alguém que dissesse assim: ô, ô amigo, eu sou teu irmão, pô, eu sou do país, fala a tua língua. Tudo bem que tem que ter uma fiscalização, claro que tem que ter. Mas aí eles pressionam mais a gente na entrada. E a fatia do e bolo que vez... ele come é muito e grande, às né? vezes é a porta aberta para outros lados, né? Sim. Mas, mas no nosso país a, a burocracia é, é o que atrapalha mais Atrasa hoje. muito a, atrasa a vida. Muito. Tem um negócio aí que a Quantas gente... pessoas como esse rapaz aqui que pensam em abrir um negócio, às vezes tem um dinheiro parado que quer investir e está para girar, mas é muito burocrático. Isso aí, quem tá me vendo agora, como a Wanda e a Anaí, eles sabem o quanto ele sofre Sim. Pra fazer um, uma coisa girar, o um negócio girar, por causa da burocracia. É lei por cima de lei. Burocracia e imposto demais, né? Imposto demais, você não consegue sobreviver direito, não. É isso que eu falo, a fatia do bolo que o governo come é muito grande, pô. É muito grande, muito grande. Tá é, e menos burocracia, se desse mais liberdade pro empreendedor e empreendedor, geraria mais Aprender. empregos... E o. E, e o dinheiro ia rodar mais. Exatamente. Sim, sim. sim. Por exemplo, na primeira, na, naquele tempo da pandemia, quando o governo soltou aquele dinheiro pro povo, o comércio fez o quê? Fluiu, mano. Respirou, não foi? Respirou. Com os dois narizes, digamos sim. assim. Entendeu? Então, sim. assim, quando, quando, quando o governo injeta e ele acredita e não sufoca com tanto imposto, com tanto tributo, com tanta coisa, e aí o. o, o o, o empresário ele tem mais força, ele tem mais garra para avançar. Para avançar. É por isso que muitos países por aí afora, ele, ele, eles não têm tanta burocracia e deixa a pessoa trabalhar com força. E aí o país cresce. É, Estados Unidos é o maior exemplo disso, né? O maior exemplo disso. China também, né? Né? Então, é, é, é... o que eu quero dizer para nós é que, nossos irmãos que nos ouvem agora, nós poderíamos sermos um país hoje, primeiro mundo. Olha, olha, tem uma estatística que diz que nós representamos apenas 3% da população mundial. 3,4, 3,5% da população mundial, correto? Sim. Sim. Aí eu lhe pergunto: como é que a gente representa tão pouco e damos comida a tantos? Quantos países não vivem do nosso Brasil? Até da água que bebe. Exato, né? Sim. É. Então, que como, vezes, queza, né? Como, como que nós representamos tão pouco na fatia do bolo e somos muito para outros países? por que, que a Argentina chega está chegando no nosso país? porque ele sabe que aqui nós temos com fartura tudo, da fruta, a roupa. esses dias eu fui ali na TBM ali na, na Maraponga, uma grande empresa. falei amigo, vocês produzem o fio para fabricar o tecido? Certo, de certo. E de onde vem esse agudão, cara? Desse, todo do Mato Grosso. Diga isso, esse agudão todo é daqui do país e de todo o nosso país. Você tá entendendo? Então, nós somos uma potência. Nós só, só precisamos desburocratizar, mas soltar nós para trabalhar. E o brasileiro deixa o povo aqui, trabalhar. Deixa, um que trabalhar, que, deixa o menino trabalhar. E por incrível que pareça, o brasileiro em si é trabalhador trabalhado, entendeu? Uhum. Mas o jeitinho brasileiro também é o que lasca tudo na minha visão, tá ligado? Olha, Porque é uma corrupção por cima de corrupção olha, eu, começa eu, eu, do, do, do brasileiro do Olha, do eu consumidor. costumo dizer que o brasileiro ele é assim, ó, ele é unido quando tá numa dificuldade, todos se unem pra ajudar mas na primeira oportunidade ele lasca o próprio irmão, não sei se eu posso usar essas palavras. Pode. Pode. O jeitinho brasileiro da gente, mas ele tá lá sempre disponível pra quê? Lascar. Se dá bem. E mano. a gente vê a honestidade do brasileiro. É, para se dar bem, às vezes tirando. Do, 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 que é isso? É. A, a, a gente vê a, a honestidade do brasileiro quando um caminhão de carga cai que vai lá a população saquear. Olha, né? isso é aqui que às vezes... vezes cai pra cima do pobre do, do, do caminhoneiro. Ó. Oh, vai ter que custear. Isso aqui era eu falando com minha mãe, que dia foi. Ela viajou ontem. Aí, ó. sei se eu posso botar esse áudio aqui. Pode. Pra... Se não for música, pode. Ó, oh, escuta isso aqui, ó. Oh. Ó, oh, vamos lá. Vamos escutar isso aqui, ó. Oh. Isso aqui foi eu, ela perguntei como ela tinha sido a viagem dela pro meu interior. Ela disse assim, ó. Oh. Nós chegamos cedo, viu? A viagem foi muito boa. Só demoramos um pouco lá na estrada, que tinha uma carreta virada e... Uma carrada de frango. A povo tava saqueando a carrada. Nós demoramos um pouco, fiquei molhando. Mas chegamos cedo, graças... Exato. A honesta, olha, olha A gente vê a cidade do Isso. Olha isso. isso aqui, ó. Ontem, às seis da noite, ela demorou chegar no interior porque uma carreta virou e as pessoas não estavam nem aí pro cara, como é que ele tava Ela pegou fogo. A carreta? Ela pegou. falou em outro áudio aqui que ela pegou fogo. Mas enquanto ela pegava fogo, as pessoas saqueavam, mano. Tá nem aí. Tá nem aí, gente. Quer vai tá... apagar fogo? É, vamos olhar, vamos olhar pra vida do cara, né? Ver se ele tá bem. Motorista que lamentavelmente virou as pessoas não olham para isso então nós temos o, o nosso Brasil nosso Brasil é um país lindo e amável todo mundo tá de olho aqui na gente mas o nosso Tem mais maior, o, que nosso que maior o nosso maior problema é exatamente isso aqui ó né as pessoas são uma hora estão abraçando demais outra hora elas estão batendo demais. batendo demais exatamente o senhor, é. o senhor já sofreu algum punhalada pelas costas acho que todas as pessoas, né? A gente sempre tá tá sempre pessoas que chegam, abraça ali. Tipo assim que ali. o seu que o senhor... Pô, esse cara que era muito meu amigo, essa família que era muito meu amigo. Nossa, já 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 teve pessoas que a gente deu oportunidade para para avançar na vida e a pessoa na primeiro teste, né? A pessoa foi lá e não se contentou em ver aquilo que não era dele e a gente ficou decepcionado então poucos meses, né? A gente viu que a pessoa Queria, na realidade, não era o bem. Ela queria era o bem dela. E não, só ganhar. Mesmo. Só ganhar. Exatamente. Atirar, né? Sim. É, tirar, sugar, né? A gente acha só sugar, né? É, às vezes a gente aí e o Matheus fica conversando sobre, osita assim, tipo, as pessoas que estão iniciando na internet, né? Uhum. E às vezes as pessoas querem ir o caminho, caminho mais fácil. Caminho mais fácil. Caminho mais fácil. Ah, eu quero comprar seguidor para ter bastante seguidor e tal. E acho que seguidor é tudo. E eu quero, Sendo eu quero que não fazer, é. eu quero fazer isso aqui logo, porque eu quero Vamos ter lá. logo. Desculpa eu tomar aqui suas palavras que eu estou me lembrando agora. Vamos lá. O que significa seguidor? Vamos lá. Por que, que o Tiringa não ganhou na política? Exatamente. Se ele tem tantos Tanto, milhões. Exatamente. Ele é, tem, tem 7 milhões? 11 milhões, eu acho. 11, Foi. né? Mas ele precisava só de 200 mil. <laughs> e por que, que ele não tirou os 200 mil votos? É a mesma situação do Tiririca que está acontecendo agora. Não, mas ele entrou, tá não, eu... mas ele entrou. Ei, quase tá não última. entra. E na próxima é, eleição ele não entra. É, tá aqui o Rui que tá me vendo, a Nair, essas pessoas, toda a, a empresa tá, uma boa parte tá assistindo, né? Mas eu lhe pergunto, hoje a gente não tem. No, no nosso Instagram, a gente tinha poucas pessoas. O pessoal, né? Poucos seguidores. Uhum. Mas quem tem muitos seguidores não vende como a gente vende. Não, sem dúvidas. Ah, Né? Não. E aí eu lhe pergunto. Vale a pena ter tanto seguidor, mas na realidade, que as pessoas, é como você falou, querem pegar caminho mais fácil, querem, comprarem querem seguidores comprar seguidores, só para mostrar status desse aqui. É exatamente né? é isso só aí. Só mostrar status. Só mostrar, é só pra status, mostrar status. status, que eu tô bem, que eu estou... Tô... Foi... Depois vai lá, vamos, vamos ver como é que faz. Vamos ver os, os... números. Vamos ver os números. Os números não mentem. Os números não mentem. Não mentem. Né? Na internet mesmo, se você souber olhar o que é uma, uma conta de verdade uma de mentira, você vai... Bater o olho e saber. Saber, entendeu? Com certeza. Quem trabalha com, com isso, a gente bate o olho e sabe quem trabalha. É de verdade quem é de mentira, exatamente. entendeu? Filho? Aí eu e o Matheus, a gente fica conversa, poxa, mas não vai por esse caminho, não vai por esse aqui. Tá? Seja, é, persevere, vá fazendo vídeo devagarzinho, Sim. vai ter vídeo que não vai estourar, vai ter vídeo. A maioria não vai estourar no começo. Você vai se frustrar. Igual a gente. Uhum. A, gente aqui, a gente bateu, bateu, bateu pra estourar um vídeo, outras páginas passando na nossa frente e tal. E a gente só perseverou. Vamos fazer nosso vídeo, vamos fazer nosso trabalho. Foi uhum. agora, estouramos um vídeo aqui de, de tá pegando os 10 milhões aqui na, na Copa. 10 e, milhões. E, e, ganhamos e ganhamos exatamente 18 milhões de seguidores. Oh, Caraca, 18, tô 18 mal, mil seguidores. <laughs> <rico. risos> <laughs> 18, <laughs> 18 mil. 18 certo. mil seguidores em, em quê? Em 20 dias? E a nossa. Oh. Isso aí é para as pessoas outra coisa. 18 mil seguidores em 20 dias, mais 20 ou dias. menos. 20 dias. Ok. Quanto tempo leva para uma pessoa chegar a 10 mil seguidores? Muito tempo. Muito tempo. Muito tempo. Muito tempo. E a gente ganhou 20 ou oh, 18 em 20 dias. Mas por quê? O primeiro passo é sempre o mais difícil. Sim. Né? Uhum. Como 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 o senhor viveu isso daí? A, é, o início é muito mais difícil. muito mais difícil. Só que quando você já chega num, num certo local, a fluidez é mais rápida, né? o, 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 o giro de chave acontece mais mais rápido e, e mais fácil, melhor, Sim. né? Sim. E é assim que acontece também na, na internet. Na, na internet. verdade, todos os negócios têm esse, essas semelhanças, não é Isso. Sim. Por mais que seja um diferente mercado, mas tem essa semelhança aí, porque tudo é, é, é um empreendimento. Pronto, pronto. Vamos analisar, vamos analisar no, no, no contexto que a gente está falando, Ziluque. Uhum. Correto? Sim. Ela foi quantas vezes e não deu certo? Seis. Mas teve uma hora que ela fez igual o vídeo de vocês. Deu certo. Deu certo. Deu certo. Deu certo. Não Ou é, seja, viu? não desistiu. Não desistiu. Né? O cara quer pegar um atalho desse, ele quer comprar às vezes 10 mil seguidores, vai gastar tanto dinheiro e às vezes eles vêm de graça numa única acertada. Exatamente. Exatamente. A gente pôde muito bem, ah, toma aqui, Matheus. Ah, vou completar 100 mil seguidores. Isso faz de doido. Comprar, é, pronto, comprava. chegar a 100 mil seguidores. Pronto. Mostrar para a pessoa uma é coisa que não é real, né? Exatamente. E o, e o, o que a gente trabalha, porque é o seguinte: o que a gente trabalha é que, é que a gente quer que o cliente que divulga com a gente tenha retorno. Porque se ele não tiver retorno, ele não vai permanecer com a gente. Lógico. Esse é um fato. É um fato. Entendeu? Uhum. Então é à toa que a gente tem, tipo, o próprio posto São Raimundo. Possição Raimundo vai fazer um ano. A WHG, a empresa de internet, do desde o início. E então, tem retorno. Sempre entendeu? Com vocês. Então sempre. Quase quatro anos já. É, né? vamos para quatro, quatro, quatro anos agora, 19 de janeiro, vamos quatro anos de página, né? E aí, então que aqui a festinha já, né? né? É, na minha fazenda. Que o senhor anos. será convidado, né? E isso aqui, ó. Esse podcast aqui, ó. Esse podcast aqui é como se fosse, sabe o quê? Hum. A Ziluzinha. É, exatamente. É um filho do Cascava Vinária. Filho do esse Outro projeto. Que aqui. tem grande chance de ser maior do que a Cascava Como eu falei, né? A Zilu sempre é uma, é uma, uma grande, grande bênção. Então, a Zilu, por esse leque dela de produção de, de esponjinha, de travesseiro, ela tem como ser maior do que a Zilu, que Entendeu? É um assim, potencial, né? É igual de vocês aqui, tem que ser maior do que Exatamente. Eu o filho. Exatamente. O, o aluno pode superar, superar o mestre, é, né? É, é tipo isso. É <laughs> E deixa, vamos ler aqui algum, alguns comentários, né? Que tem a galera um tá aí, falando. Tem, tem uma negada né? né, comentando direto é. aqui. Tem, uma, tem arruma, gente discutindo, arruma, tem, arruma. tem. É tudo aqui. Discutindo? É, aí, é, tem uma pessoa aqui que a pessoa tá desentende, bravo. é. Tem gente falando aqui. Eu não sei o que, que esse cara aqui tá, tá compreendendo, mas eu acho que ele nunca assistiu um podcast para tá dizendo que a gente está interrompendo. Eu não vi isso. É. <laughs> a gente a está gente interrompendo a mas gente não, sabe não, quando a gente está bom tá, bom. tá bom. Mas no momento é que eu não vi é... é porque a gente nunca nunca finaliza uma, uma, uma história porque ela vai ser muito longa, né? Então tem que ser cortado mesmo. E é e também é isso aqui para a galera que está assistindo. Não é uma entrevista onde a gente pergunta, o senhor responde, a gente simplesmente passa para outra pergunta não é uma conversa uma normal se eu falo a gente tem interesse de é, fazer uma pergunta dentro da resposta uhum. e a gente dá aquele é, aquela pequena interrupção mas depois volta ao assunto ser fluído sim espera é, aí deixa eu ver aqui é, Raquel Ferreira melhor empresa que eu já vi que Deus abençoe Marquinho Ceará acho que é o Marquinho Viagem aqui Zito é exemplo de ser humano. Grande, se for o Marquinhos Viagem, né? Meu parceiro aí. Abraço aí pro Marquinhos. É, irmã Lúcia é a melhor pessoa, são exemplos. Paula Queiroz, grande Paulo Zito. O homem abençoado que tem abençoado a sua amiga de Cascavel. Quão linda é a história desse casal. Deixo aqui minha admiração por ele. Paulinha, não de ouro, Trabalha com a gente há um tempão, viu? Quero mandar aqui um abraço para ela, pro seu esposo, pro Ale, E. Quer dizer que são as bênçãos grandes que estão tá ali com a gente já há um tempão, viu? Sim. E a Lúcia Neide, que é a Luciana. Lúcia, né? é <laughs> Sou suspeita em falar, mas vou falar porque é verdade. Eu que conheço muito bem Paulo Zito, grande homem de Deus, melhor marido, melhor pai, melhor chefe de casa, tenho o meu respeito e grande admiração. Apenas rapaz. Eu, eu choraria. Tá lá, se tá fosse comigo, eu também chora, choraria. <laughs> viu? Eu tô quase <laughs> chorando. Eu choraria. Essa mulher aí, rapaz, ela. É, tem pessoas é, é, que. Tá emocionado, Paulo? Não, é. Dá uma emoção, porque, <laughs> entenda. É, é, quantas pessoas, às vezes, é, chegam num estado da vida que isso sirva pra muitos que estão ouvindo a gente aqui nesse momento? Vai servir pra mim, quer ver? É, é vai. Tipo assim, ó, o que eu quero dizer é, é uma palavra que pode ser dura pra alguns, mais um exemplo pra outros. Vamos lá. Quantos homens chega no status da vida e esquece da guerreira que foi que esteve do lado dele, né? Acontece muito. Olha, né? se ela dividiu uma quentinha comigo, por que não comer picanha agora, cara? Entendeu? Sim. E aí eu fico analisando porque muitos homens é é, é, é se empolga com amizades, amizades destru destrutiva. Certo? Sim. Homens que se viu com alguma coisa na mão e já esqueceu a guerreira que estava do lado dele, os filhos. E aí, cara, isso me indigna, por quê? Porque não era para ser assim. O cara ganhou um dinheirinho, mas ganhou com quem? Com a companheira do lado. Bill Gates falou uma verdade muito, muito, muito forte. Ele disse uma vez assim, ó, o segredo do sucesso de um homem está em ele ter apenas uma esposa, que essa esposa será o grande sucesso dele. Por quê? Porque, é, meu irmão, então a Bíblia diz assim: ó, um cordão de três dobras é muito, muito difícil de se torar. Por quê? O homem, a mulher e Deus. Então, quando o cara quebra um elo desse aqui, meu amigo, é consequentemente o outro elo vai sair, porque é Deus. Deus não, não habita onde há discórdia, de desunião e de covardia e safadagem. Correto? Sim. Então, o que que eu quero dizer com isso? O cara chegou no estado da vida e ele esqueceu quem teve com ele lá no difícil, velho. Entendeu? Sim. Quando ele chega lá no, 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 no ápice do negócio, aí ele, ele abandona o, a parceira. Que sempre esteve com ele. Olha, na Bíblia está dizendo que Deus honrou uma mulher do qual a cidade ele tinha amaldiçoado, que era Moab. E Deus abençoou Ruth, que Ruth largou tudo para estar com a... Com a sogra. E por ela ter largado tudo e acompanhado a sogra, ela disse: onde tu dormiu, eu durmo, onde o que tu comeu, eu como, onde tu morar, eu moro. O teu Deus é o meu Deus. E Deus pega dessa mulher e faz, sabe o quê? Acho que é a avó, a bisavó do rei Davi, do qual o rei Davi é vem a descendência de Jesus. Então, o que eu quero dizer com isso? Deus tirou de um lugar que ele tinha amaldiçoado uma pessoa por causa da lealdade. Deus o abençoou, por quê? Porque ela foi leal, mano. Então, eu quero dizer isso. Muitas pessoas, às vezes, dizem, por que isso? Por que isso? Por que aquilo? Por que isso? Por que aquilo? Porque quando ele precisou, ela estava lá. Mas, quando ele não precisou, ele esqueceu e foi para onde? Acabou a lealdade. Né? A pessoa diz, ah, acabou o amor. Acabou. Não acabou o amor. acabou o amor coisa nenhuma. Acabou o quê? A, a, a gratidão, né? esqueceu por onde passou esqueceu por onde andou então assim eu sou muito grato mano. sou muito grato à minha esposa ela so... a gente sofreu junto então não e sei... venceu junto vencemos junto então não era justo eu, eu no meio do caminho ou ela mesmo é, pensar a né? soltar a mão do outro né soltar a mão do outro então isso seria deslealdade seria também uma fraqueza do, do ser humano então Deus ele ele gosta da pessoa que é o quê? é alma. Né? Verdade. Ah, Paulo tenho... Zito. O Paulo Zito hoje poderia ter um monte de amigos, charlar, fazer o que ele quisesse. Tem um... Tenho... Né? Mas não seria justo. Paulo Zito, tem um, um tweet... Eu, que... Agora tu interrompeu, viu? Agora o a, agora eu, rapaz... Xa, aí tem razão. Agora briga medonha aí agora. Briga medonha aí. Tem o Paulo <laughs> interrompeu, deixa eu falar. <laughs> Ei, o, o Paulo Zito, Tem uma frase que eu puxei no meu Twitter, que é desse jeito. Eu não sei de quem é o autor, eu não sei quem foi, né? Mas eu vi, eu não sei qual foi o lugar que eu vi, que diz mais ou menos o seguinte, é... É... quando o homem é fiel é, é, ele é mais próspero tem uma frase que é mais, ou, frase ou, menos assim. que é mais ou menos assim né é, é eu mais aprendi ou menos essa assim. com Bill Gates muito desde muito cedo né e, o segredo do sucesso das pessoas não o segredo do sucesso estudou ah o cara é PBA pibê né o cara é isso o cara é o crânio o cara é isso, não mas o segredo do su... mas não tem muita muita coisa muita legalia não as pessoas acham que tem que ser uma cor complicada. É, é igual, e tal, é pronto, né? é igual vocês quiserem chegar até mim, mas foi, não teve dificuldade. Foi dificuldade, não foi? Um impasse de um e de outro e tal. E tal, e tal. Não, não dá certo, não, não tá aqui, não, não faz nem assim. Sim. Então, o segredo do sucesso, as pessoas acham que o segredo do sucesso é. É uma cor de outro mundo. É uma cor de outro mundo, é uma sabedoria extra. Gente, sabe qual é o segredo do sucesso? O segredo do sucesso é fazer o que é certo. Faça o que é certo. E todo mundo sabe o que é certo e o que é errado. Todo mundo sabe o que é certo e o que é errado, rapaz. Ei, enquanto a gente está aqui conversando, quantas pessoas não estão tá nos vendo? Quantas? E quantas estão refletindo sobre essa quantos conversa? Quantas estão refletindo? Não é isso? Sim. Eu sou, eu, por exemplo, será que eu, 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 eu não estou com saúde, cara, com 38 anos? Agora eu poderia... É, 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 montar um, digamos, um paredão de som e brincar com meus amigos. <laughs> Graça teria, <laughs> Tem nem, tem nem. Que graça teria, nem né? Nem combina, mano. Nem combina, mano. <laughs> nem combina mais. Então é aquela coisa, gente. O segredo do sucesso é fazer o que é certo. Deus diz na sua palavra: Eu sou balança justa. Então, se tu faz o que é certo, Deus está do teu lado. Silvio Santos falou uma vez uma palavra muito bonita, né? Se você faz o que é certo, Deus é o seu advogado. É verdade. Deus é o seu advogado. É aquele negócio, né? Ó, tem muita gente. É, muito homem, como a gente está falando disso, né? que é tem tem negócio, é empresário, é não sei o quê. Uhum. E aí ele tem a família dele, e uh, o negócio uhum. começa a desandar, sendo que o cara aí, ele tá ele tá tipo traindo a mulher e o negócio começa a dar errado. Uhum. Ou seja, tá aquele negócio que a gente tá falando dos uhum. três elo, ele, uhum. ele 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 tirou a mulher, deu saiu. Uhum. Tá, tá aqui, ó. Acho né? A câmera Ficou tá a, ele só a, assim. a, a câmera tava pegando aqui, né, ó? Aqui, ó. Um sai, né? Cai tudo. Pilado é derruba exatamente. Então, cara, eu, eu assim, eu, eu eu tenho uma gratidão por ela porque ela é guerreira, ei, é, é, é muito inteligente. As pessoas dizem o Paulozito, Paulo, Zito, Paulo Zito. tá aqui o Paulo Zito destacando hoje, no um exemplo. Mas não tem nenhum grande homem, acho que por trás dele não tem a grande mulher. Simples assim, cara. É verdade. É, é verdade. Nós não tão rico ainda. Hum? Vocês tem que arrumar uma mulher boa. É que que eu já, amarei, já. já é a pessoa. Você já tem? Não, eu já tenho uma pessoa maravilhosa. Então pronto, mano. Permanece fiel com ela, que esteja do lado dela aí. Sabe o que, que acontece? O barco... O, o barco... Ó, lá em João tá escrito uma coisa assim, ó. Pai, um pinguinho água aí. <laughs> não, não, mano. É algo aqui do copinho. Eu peguei aqui e assim. Olha. Na Bíblia está escrito. O homem só tem alguma coisa se Deus der, mano então se ele é o dono da bênção ele dele dá o que ele quer igual nós estamos aqui eu posso dar sei lá um de vocês dois mas eu dou se eu quiser né não, não sim sei lá não é meu o dono da bênção é Deus ele só dá o que ele quer então a gente só tem alguma coisa se for dado por Deus e ele vai dar se você fizer o que é certo? eu vi um eu vi um eu acho que foi algum pastor falando aí eu achei muito bacana essa essa frase que enquanto você está vivo tem plano de Deus para você. Enquanto tá vivo. Enquanto tá vivo. Enquanto não tá tem vivo. depois que morreu. Depois que morreu, já, já era. Acabou. Tá Agora, enquanto, enquanto você tá, tá vivo, respirando, tem, tem plano para plano você. Tem plano. A pessoa diz: não, mas eu já sou velho demais, eu não vou mais conseguir os, os, os meus objetivos na vida. O próprio cara lá do é, KFC. É, KFC, é, KFC conseguiu eu não vou mais ser. conseguir, não vou mais conseguir, não vou mais conseguir, não vou mais conseguir. Mas enquanto tá vivo, há uma esperança, entendeu? Sim. Para conseguir os seus objetivos. Eu, com 38 anos, já realizei todos os meus sonhos. Entendeu? Ah, então você não quer um avião? Não. não... Para que eu queria um avião? Para que eu quero um avião. Exato. Vai botar onde? Eu, eu, tá eu o em Cascavel. É. Vai <laughs> né? <Eu> botar onde? Para <laughs> tá onde? Para que um avião? Para que um helicóptero? É. Se nós mora num lugar que não precisa nada disso. Então, se eu disser que tô com esse sonho aí, é, é um sonho para destaque. É. Aparecer para as pessoas, né? Sim. E querer cada vez mais se destacar, entendeu? Sim. Então eu não quero nada pra, pra, pra mim. É, tá se mostrando, você é, não precisa estar é. tá se mostrando. Precisa. Não precisa. precisa. Então ele tem que ter um sonho que seja poupável, que seja ao seu alcance. Coisa que não tá ao meu alcance, por quê? É que eu tentar imitar alguém que eu não. depois ficar feio. Né? Sim. Tem mais uma pergunta aí? Deixa coisa? eu ver aqui. Qual é o teu sonho, que... Matheus? Meu sonho? Sim. Qual é o teu sonho, Matheusão? Cara, eu tenho um eu tenho, eu tenho sonho de ter uma família, de verdade. É um grande sonho. Tu é novinho, tenho. tem quantos anos? Tenho 25 só. Novo. É. Só que pra isso eu preciso ter a minha estabilidade, não é isso? É. é isso é um, é, uma, é, uma, é um pilar do meu sonho, praticamente. É algo que, que é uma base pra, pra me ter esse sonho, né? Uma, eu, o Paulo tem quantos anos? Paulo? Eu tenho 20, 24. 24. Fiz agora... É, a gente, é. É, é quase, é quase assim. uma sua idade eu cheguei aqui em Cascavel, né? Tava chegando aqui. Chegando, tava chegando. Já vinha com, com uma responsabilidade grandona na caixa, né? Só, aí ó. Pauluzito com arruma de responsabilidade com 24, 25 anos chegando em Cascavel, desconhecido aqui, não tinha nada. E nós aqui que já estamos aqui, né? Por que, que a gente não pode chegar claro para tomar de um Paulo é, Zito da vida? É, né? é, isso? É, é sério, eu penso, eu sempre utilizo esse, esses exemplos como motivação. Porque eu vejo, cara, a galera consegue, por que, que a gente não pode conseguir se a gente. Perseverante. Sabe? Perseverando. Eu vejo. Fala a, a frase lá, a frase que tu sempre carrega contigo. A frase é. é... Nascer pobre, nascer pobre é, uma circun... é uma circunstância. Tipo, ninguém escolhe nascer. Não dá para escolher. É. É, nascer pobre é uma circunstância. Morrer pobre é uma decisão pessoal. pessoal. Porque eu acho que todo mundo. Uhum. Quando eu falo todo mundo, olha, eu falo de maioria, né? Porque existe algumas exceções. Ó, mas você pode é, chegar ditar. lá. É, você tem a possibilidade, possibilidade de chegar lá, entendeu? Olha, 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 olha Matheus. Eu assim, eu penso assim, ó. Tô, ah, mas fulano nasceu isso, nasceu isso. Não, todo mundo tem uma oportunidade, entendeu? De ser alguém na vida. Entendeu, Matheus? Uhum. Entendeu, Paulo? Todos temos uma oportunidade uma chance e por que que às vezes essa chance não chega para nós vocês querem saber Sim. porque que muitas das vezes é para você ser um cara próspero é para você ser uma pessoa diferente mas você não é é porque no momento que vem a oportunidade a prova você não você não passa na prova vamos lá vamos, vamos simplificar Paulo simplifica simplificar vamos lá cai um dia na tua conta Aconteceu semana passada. Ac Ac pronto, peraí. Caiu um, <laughs> pronto, cai um Eu pix. Caiu cai um, pi cai um, cai um pix na tua conta. Rico. burrico. Isso, presta atenção. escutei essa. Vem uma prova pra vocês serem abençoados no negócio que vocês estão. Aí, pum, caiu um dinheiro lá na tua conta. Aí tu faz o quê? Paulo! É de Deus. Ei, agora nós fiquemos bem, viu? Eu sabia que Deus se lembrava de nós. Olha aí, ó. Um abençoado. Isso foi coisa de Deus. Mandou para nossa conta. O certo sabe o que é tu fazer? procurar o dono. Tu vai lá no banco e só vai cair esse dinheiro. Não, mas... Não é meu. Não, e veio de qual conta? Pô, então volto pra lá. Por favor, eu tô aqui para assinar e mandar de volta. Isso é um teste que vem pra gente. Exato. Isso aconteceu semana passada. Semana passada. gente tava aí. lá no não, shopping. A gente, a gente, a, a gente tava shopping. lá na... Caiu na minha vai, conta, conta. <laughs> a gente tava lá na Lupo, né? Aí pra, pra, conversando lá, então, nós ia sair, acho que ia pra academia, eu acho. Aí caiu 700 reais na nossa conta. Eu disse, Matheus, 700 reais, o que é isso? É o que é isso? que é isso? Do nada, aí, do nada. Aí, do nada, do nada. Será que algum, algum parceiro nosso que depois disse que ia pagar e não pagou e tal? Eu não sei o que era, né? Aí, eu sei que a gente for olhar o nome, o recebido, né? Aí, recebo. É, o, recebo. O nome lá, o que a gente recebeu e tal, era o nome lá da pessoa. Aí, eu disse, macho, bate com essa mesma transação de uma publicação que a gente fez semana passada para uma determinada loja. É, que era o mesmo valor. É, aí, uhum. o Matheus falou com essa moça lá, né? Com a... da Casas da Bahia. Das Casas Bahia. Aí eu disse, não, foi que duplicaram aqui a, a transferência. Duplicaram. Aí pegou a gente transferiu foi. de volta. Isso às vezes é um teste. Às vezes isso acontece, é até coisa da parte de Deus. Sabe para quê? Para testar você, para saber se você tá preparado para receber a benção. É, verdade. Entendeu? Sim. Isso é um teste, entendeu? Às vezes vem de várias formas. Vem da forma, às vezes, você tem mais sede. Vem de várias formas. Vem, Pode vir por o dinheiro, pode vir através de. de de um negócio de um carro, de um negócio de uma casa, de, um, de, um, de alguma coisa que... E, Ei, Paulozito, e, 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 e essa parada aí é muito. É, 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 é muito assim, é muito de Deus. Sabe por que é muito de Deus? Hum. Porque Deus nunca deixou faltar. Pelo Não mesmo, falta. Sabe por quê? Sabe por quê? Hum. Eu tinha situações que falavam assim: Meu Deus do céu, da onde é que eu vou tirar ah. esse dinheiro aqui para eu pagar tal coisa? Aí na, na semana seguinte. Tinha uma parceria de, sei lá, de 1.200 reais. Uhum. O cara nem lembrava. Não, nem lembrava, não. Apareceu do nada. apareceu do nada. Aí, meu Deus do céu, consegui a metade do dinheiro. Aí na, aí, na mesma semana, pum, outra de não sei quanto. Pronto, esse dinheiro que eu queria, já recebi aqui. Os caralho, que fantástico. Isso aí é de Deus, porque deu. Na hora certa, nunca deixou faltar nada. Não deixa. É, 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 o que vai vir pra gente, em todos os dias, é testes, essas provas, mano. O problema das pessoas não fazerem é porque. É tão pouco, elas se corrompem. É, e às vezes, é como você está falando, a pessoa às vezes não agarra uma oportunidade. Às vezes não é um teste, é uma oportunidade que aparece. Oportunidade. Que é, tipo assim, é Eu não estou dizendo que a gente é a pessoa que tem a possibilidade de dar a oportunidade e a pessoa ficou. Não, não é isso que eu quero dizer com o que eu vou falar agora. Mas já teve gente que, tipo, assim, pediu uma, uma, uma coisa para a gente, um, uma informação, uma dica. A gente deu a informação, a gente falou isso, falou aquilo, falou aquilo, outro. Falou. É, se você quiser, a gente pode fazer isso, pode fazer isso, aquilo, outro e tal. Tipo, ensinando mesmo que a gente conseguiu aprender nesse tempo aí trabalhando na internet. E faz tudo ao contrário. E a pessoa não. A pessoa simplesmente. Tá bom, então. Tipo, não, tá bom, depois a gente vê. Tipo, em vez de aproveitar essa oportunidade de poder ter um aprendizado. Como eu tô falando, não tô dizendo que a gente é o maioral nem nada do tipo. É que às vezes. A gente não sabe de nada, na verdade. É, a gente. Mas... Ah, em, comparação com a quantidade de aprendizado que Sim. existe aí nesse ramo aí que a gente trabalha a gente não sabe praticamente de nada não sabe. mas o pouquinho que a gente sabe dá para ensinar alguma pessoa que sabe um pouco menos do que nós entendeu tem e, pode falar tem um menino que, que era um cliente grande meu é, pessoal do, do Girão, ali de fortaleza e ele é um cliente muito grandão muito grandão e aí na época eu cheguei para ele falei você tem coragem de fabricar não mãe ele, isso aí é isso aí é contra o, é contra a lei contra a lei de uma pessoa que você é meu cliente como é que você quer perder o melhor cliente dando a oportunidade do cara fabricar aí eu fui falei olha um dia eu recebi uma oportunidade na vida e tudo eu recebi desse pastor lá de Petrolina também outra história e aí ele ele foi disse assim Paulo que tudo que tu aprendeu de graça desde de graça Aí eu fui falei para os meninos, ó, oh, tudo que eu aprendi de graça, eu hoje ensinar vocês de graça. Então isso vai ser passar de você para outro. Tudo que você aprender de graça, dê de graça. Isso foi isso isso e que vocês estão fazendo. O pouco que vocês sabem, vocês ensinam para alguém. Mas vocês dizendo entre vocês mesmo que vocês sabem e tem a certeza, a convicção de que tem alguém maior do que você. Ó, oh, arruma. Tem alguém que sabe mais do que você vai se, vai vai ser sempre vai se, assim. sempre vai ter, vai ter assim, sempre. Né? Então, o, o que o que eu quero nessa minha vida, irmãos, é, sabe o quê? É deixar um legado, mano. Mas eu descobri que legado não se deixa é, é, em prédios, em monumentos, né? Aqui nós vemos na cidade aqui, é a Avenida Chanceleres, de Queiroz, o cara tem vários monumentos. Isso é lindo, né? Fantástico. Fantástico. Uhum. Mas você sabe qual é o maior legado que a gente deixa? É no coração da pessoa. É um ensino que você deu que dinheiro não co co compra. Isso é um legado que você deixou que essa pessoa vai passar o teu legado para outras pessoas. Então, o maior legado é quando você deixa uma boa ação na vida de uma pessoa. Verdade. Então, isso é o maior legado. Deixar legado em prédio é bom, é bonito, mas o maior legado é quando você deixa em um coração. Marca você marca a pessoa. Marca né? a pessoa e a pessoa sai marcando você por onde você passar. O cara conhecia aquele cara aí, cara ali é, fantástico. é Aquele cara ali é diferente. Ó, oh, tá, eu nem lembrava disso aqui, o menino falou aqui, ó. O Paulo David. Cantou o Paulo David. Sabe quem, é, né? Paulo David? Uhum. Verdade. O Matheus uma vez me deu várias dicas e ideias de vídeo e tal. E quando eu postei, o uhum. vídeo foi o que mais gerou engajamento no meu Insta. Isso aconteceu mesmo. E aqui é um exemplo de. Mais um exemplo de uma pessoa que a gente deu alguma dica e tal. E foi lá e teve a humildade, humildade de escutar de e colocar em prática. Tá entendendo? Uhum. Se a pessoa fizer isso, maravilha. Aí eu cobro alguma coisa? Jamais. Eu quero que o cara se dê bem. Sim. Tá ligado? E, se você... e eu acho que é assim que, que tem que ser feito é, as coisas. O, olha, olha. Existe um, um, um hormônio. Eu, eu sempre gosto de falar isso. Eu descobri isso através de ler na Bíblia. Existe um hormônio dentro de cada pessoa gerado. E o nome desse hormônio é, é o ocitocina. É o prazer de. de, de... Vamos, vamos simplificar Fazer aqui. para as pessoas, por exemplo. O que é a ocitocina? Eu dou um presente pro, pro Paulo. Dou um presente pro Matheus. E eles ficam felizes pelo presente que recebeu de mim. Mas a maior alegria não é deles, é de mim. É isso que eu sempre falo. É. Então isso é um hormônio gerado dentro e não é de em todos. Por incrível é que, pa pa que pareça, eu, eu, eu não gosto de receber presente. Mas, mas quem lhe dá, mas quem lhe dá, eu por, por exemplo, mas quem lhe dá o presente, a felicidade está no que dá. Então se tu não gosta de receber, mas se tu presentei alguém, a felicidade tá em você. O hormônio foi gerado em você de, a, de dar o presente para aquela outra pessoa. Então, sabe exatamente. o que, sabe que a gente acha muito feliz, assim, é, puxando esse gancho aí, né? É quando a gente faz um vídeo. É, poxa, é muito, é muito sensacional. É, faz um vídeo emocional na página. Uhum. Tipo a gente fez um vídeo com, com a galera da, da limpeza, né? Uhum. Que trabalha. É, Limpando as praças e tal, entregando um chocolatezinho pra para ele, coisa que ninguém nunca fez, uhum. né? E muita gente falando tipo, "Pô, oh, cara, que bacana, Que negue, eu nunca vi isso aqui e tal", e tipo, e, e esses e essa parada lá em si, não falando da gente, mas falando daquele vídeo, cara, aquele ele encheu os olhos. Enche os olhos. Eu, quando sair daqui eu vou mostrar o vídeo pro senhor. é muito é muito, é muito forte, entendeu? Porque você vê o sorriso dele, né? A gente Vê? pegar um bombom assim é, e eles, eles ah, ficam ah. felizes, mas eles não sabem que a felicidade maior é de você. É Sim. aquilo que eu falo. É, hum. a, o maior beneficial de quem doa, não é quem tá recebendo a doação, é quem tá doando. Quem doa de coração, a felicidade é, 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 extrema. Felicidade. é, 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 é extrema. Felicidade. Transbordando. Aí é o nome do, do, do hormônio do que hormônio. o senhor falou aí. Citocina, Ocitocina. citocina. Muito bacana. Então, então, e eu né? sempre quis fazer um vídeo com ele, só que eu não lembrava o quê. Do, né? Isso o quê? Do. Do bombom, tá falando? É, do bombom. Ah, eu sempre sim. quis fazer um vídeo com, com a galera do, gale, do gari, né? Da limpeza. Uhum. E eu não sabia como fazer, entendeu? Uhum. Aí quando eu fiz, eu disse, rapaz, era, era, esse, era, era esse vídeo aqui mesmo. É. Entendeu? Que era tipo entregar um bombom assim, eles batiam assim, aí abria a mão e tinha um bombonzinho lá. Aí hum. eles dizem, ai, ah, nossa, não sei o que, tô, tô nos feliz. Aí eu algo, quero um também, eu quero um também. É, algo simples que chamar atenção, né? Pô, ninguém nunca É, é uma simplicidade, simplicidade. É porque a galera o, o Z, pensa que. Pra fazer o bem, pra tornar a vida de uma pessoa melhor, você tem que ser. Você tem que ter muito dinheiro, tem que fazer alguma coisa. Às vezes, um bom dia que você dá pra uma pessoa, muda o dia um da dia, pessoa. Um elogio que você faz, é. sincero, alegra o dia a, daquela pessoa. Às vezes, a, a minha esposa, ela diz assim: que às vezes eu, eu disse, olha. Não, é porque eu, eu sou sincero. Eu falei, não, às vezes eu não sou sincero. Eu não, eu não quero é, machucar ninguém. Entendeu? Em palavras. Tem hora que você machuca sem querer, né? Mas eu sempre digo, eu não, não vim aqui para botar ninguém para baixo com palavras. Não. Ah, pessoal, hoje eu estou me sentindo tão, tão para baixo. A gente diz, não, mas você olha o seu redor. Sua mãe está bem, seu irmão está bem, está tudo bem. Por que, que você está para baixo? Se você teve mais uma chance de viver hoje. Olha, você é querida, você é, tem, tem uma turma de gente que olha para você, tem uma turma de gente que ama você. Isso não é ser falso, é botar alguém para ter autoestima. Sim. Entendeu? Sim. Se uma pessoa está para baixo de você, por causa de um cabelo, por causa de uma barba, por causa de qualquer coisa, você tá a pessoa para baixo, aquilo ali pode gerar um, um, um complexo de inferioridade e aquilo ali vem acompanhado de uma síndrome do pânico, de, um, de uma ansiedade profunda, depressão. Palavras têm poder para levantar a autoestima de alguém e dar vida para ela, dar Sim, saúde. Sem Mas também a mesma palavra ela pode deixar uma pessoa muito para baixo. Então, se a gente pode fazer o bem, por quê? Por que, Por que não, não fazer? Por que não fazer, mano? Às vezes, mais escolhas. É, mas o bem não é só sacar do mão do bolso e dar uma ajuda. O bem é uma palavra, mano. Exatamente, que é mais importante. Vida, né, não Saber como a pessoa tá, né? Como é que você tá? Como é que você tá? tá? Às vezes a pessoa precisa desabafar é. e, e não tem com quem. Né? E você uhum. tá tipo... Tá... É, mas e aí, como é que tu tá? E tal. Aí pega o desabafo tal. É, e tal. É, gente, as pessoas aqui não compreendem. Nós estamos aqui... É o simples, é fazer o simples. É, a gente, a gente, a gente, a gente tá aqui, é como, a gente tem uma tudo tem uma data de validade, nós não somos diferentes. A gente está passando uma temporada aqui. E essa temporada é curta demais. É curta demais. Né? Passa voando. Passa voando. Então, se, essa, se a gente está passando uma temporada aqui na Terra, a gente não pode achar que é melhor ou maior do que alguém. Entendeu? Por mais bondade e maldade que você faça, vai chegar o seu dia. Então, já que. A gente tem a certeza de que isso vai passar, então por que não fazer o bem sempre? Verdade. Não vamos agradar a todos, não vamos. Nunca vamos. Não, não vamos ser o, o salvadorzinho da, pra, da pátria sempre, não vamos. Mas eu costumo dizer que o legal sempre ainda é. É como se E pai... sempre será, sempre é será como fazer seu pai o bem. falou, mesmo. né? Paulo é... vou... se você quiser ser um. Como assim, é marcar pessoas, né? Seja um cara, um cara do bem, né? É, tem. Paulo, é, existe. Um homem deixa dois nomes, do... de bom e de ruim. Deixa o seu do bom. Não custa nada, não, não custa nada. Não custa nada. É, vai ter horas que você vai se decepcionar, vai se entristecer e vai chorar. Que é normal da vida. Normal. Mas vai ter outras horas que também você vai se alegrar e você vai ficar muito feliz e vai dizer, valeu a pena fazer o melhor. Fazer o bem pra alguém. Não vai ter jeito, Matheus, não vai ter jeito Paulo você sempre não você não vai conseguir agradar a todos Cristo não agradou a todos então você também não vai conseguir mas mas vale a pena hoje ainda vale a pena fazer o bem ou oh, eu vou pedir aqui para a galera que está nos assistindo galera aí o oh, oh, galera que está nos assistindo é aqui ó essa aqui aqui a aqui? Aqui cinquentinha é, exa exatamente é tem aí <laughs> algumas pessoas nos assistindo muito obrigado pela sua audiência eu vou pedir para você seguir, é, se inscrever aqui no nosso canal, né, vai ajudar a gente, não, não vai custar nada para você. Se inscreva aqui no nosso canal, ative o sininho de notificações para quando a gente lançar o podcast você já ser notificado. É, curta, em, em, curta o nosso vídeo aqui, né, para o YouTube entender legal e, e é, entregar. entregar, o vídeo para mais pessoas, né. E é isso aí. Compartilhe também esse, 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 esse podcast com os seus amigos aí. Assim encerrar a live. Toda pra... a galera aí da Ziluk, pessoal que Assim que encerrar a live. Tem exatamente. gente que tem gente que vai assistir, tem gente que não tá assistindo, né? Então você conhece alguém que não assistiu. Você pega esse vídeo aqui, compartilha ele lá no grupo, pega lá no um link, família, já joga. pega o um link, viu? Exatamente. Que é pra atingir o máximo de pessoas possível. Vai, vai nos ajudar bastante. Não é Sim. nada para você, mas para nós aqui. Vai nos ajudar, né? Porque aí. É, isso ajuda o crescimento do canal. Isso ajuda a gente continuar com o nosso canal, continuar com o nosso podcast, trazendo sempre os melhores convidados, como estamos hoje aqui com o Paulozito, né, que está disponibilizando é, um pouco do tempo dele, pouco né? do tempo dele aqui com a gente. Isso é uma, uma grande honra para a gente estar tá, conversando com ele, como com todos os outros que vêm aqui no nosso podcast, é não? É isso aí. É isso aí. Não é, né, Paulo Zito? Isso. É isso aí. É isso Me diz uma coisa. Digo. É. Digo. Tem fala algum... de fala de din. Zito. Fala de din, din din. Ah, <laughs> não, porque tem uma música que fala din din. Din, -din. É, é, é... Por eu já estar tá há 14 anos fora lá do meu interior, ou 15 anos, então a gente já mudou muito com o linguajar da, da turma aqui, mas era muito mais puxado, né? Mais pesado, né? Né? Ei. Ei, pensava, Ei, Paulo, tu é de Anderson? Eu sou lá de, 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 né? de lazer <laughs> esparcei, Ei, precisa... Tem alguma não. coisa assim. Pra galera é, conhecer um pouco mais do, do, do Paulo Zito, do que ele faz ali é, fora da empresa, tipo assim, tu assiste, Lazei, prazer, lazer. tipo, o que, é que tu gosta de fazer? Pescaria. Pescaria? Pescaria é. Eu acho que é a maior riqueza de um homem é você ter aquele momento ali de lazer, pescaria com os amigos, fazer um pirão na beira. É do açude tem ali, mais, né? É? É a doido. pessoa dá uma riqueza, riqueza, tá no shopping, a riqueza, a pessoa... Riqueza, macho, a maior riqueza são as coisas mais simples. São, sem vida. dúvidas. Ah, Vai um almoço na casa de fulano, tem uma mesa lotada. Você sabe o que é a maior riqueza? A maior riqueza é você estar tá com fome chegar na casa de uma pessoa e ela ter arroz, feijão e ovo. Pra lhe oferecer com todo carinho, com todo amor. Sim. entendeu Então as coisas da vida, as melhores são as mais simples. Entendeu? Sem muita regalia, sem muita coisa. Então, as pessoas que criam na mente e tenta agradar as pessoas de uma forma que queira chamar a atenção. Mas às vezes nem sabe que de tanto querer chamar a atenção, nem chama. O que chama mais atenção e é algo simples. Ele... Por exemplo, Paulo, o que é melhor que você gosta? uma pescaria. Juntar uma turma de amigos ali aquela resenha na beira de uma água ali, ali é riqueza. Para mim, riqueza é isso aí. E em casa, assim, com a família, tu assiste filme, assiste. É televisão, alguma assim do tipo, série, desenho. É porque eu durmo. <risos> <risos> mas deixa eu te falar uma coisa pra tu. Lá em casa, é, a Lúcia fez um cinema lá, em grandão. Assisti filme durante o dia, durante a noite, que fica tudo escuro, entendeu? Uhum. Cinema completo. Nunca assisti um filme. Apenas uma única vez que o menino veio de Fortaleza, o Douglas e a gente ficou Vamos lá, um É, um momento de não à tarde, mas está lá. Até jogo da Copa, agora a gente tentou ajeitar o obstáculo com defeito lá o Projetou. <laughs> Projetou. Enfim. E aí, o Brasil ganha? Ganha. Agora nós somos, vamos ser ex, pode sim, crer. E o placar de sexta-feira? Tá sexta aqui a taça, ó, Zé aqui mano. a taça. Vai depois pro Catar, viu, essa taça aqui. É pesada, né, mano? Pesada, velho. É ouro. É <laughs> ouro. o placar Oi. de sexta-feira. Rapaz, como vai ser um jogo mais arrochado, eu acredito que vai ser arrochadinho ali, mas vai... Dá 3 a 1. 3 a 1. 3 x 1. 1. 1. É. Gol de quem? Bom, quem quem marcou? Aí é complicado. É, é complicado. Que a turma tá toda boa agora, né, Tá mas, toda boa é, lá. toda boa. Então eu acredito que o, o menino que fez um gol agora do, do Narizão lá, uh, o Charles Charles. É, Charles, ele faz mais um. Neymar, a presença do Neymar no campo, ela intimida uma boa parte. Sem dúvida, né? Teve gente Sem criticando. Dúvida. Não. Se, não é quem não assiste que... futebol? Neymar, não nada. Neymar na seleção não faz falta. Claro que sim, com o cara, o cara quando ele é um peso. Dependendo dele não jogar ou não jogar, mas ele já tá ali, já é um peso, né? Então, eu acredito que é, vai ser... Não vai ser tão difícil para nós, não. Mas quando chega da agora do mata-mata para frente, a gente já sabe que o negócio só vai ficando os bons, né? Sim. É, tipo a semifinal, tem que se a pegar a Argentina, né? Se a Argentina passar da Holanda. Brasil, a Argentina é Uma pessoa falou para mim lá, e eu falei, olha, todos nós temos uma rivalidadezinha com a Argentina. Nós quer pegar a Argentina, Sim, né? Com <laughs> <laughs> então eu acredito que seria bom né para tipo, pegar eles e passar deles né sem dúvidas se gente, passar a... agora aí pega e, e eu acho que vai ser eles né Argentina e aí passando da Argentina indo para final é, dois é, fica mais muito bom muito bom e ganhando né vamos. ganhando seremos hum. mas pode. aí nós vamos ser sim nós vamos sempre estar como a gente falou no início aí no meio da conversa o nosso Brasil ele é desejado e amado né então Vamos... Rapaz, Todas as copas é, a gente chega como favorito. A gente chega como favorito. Então nenhuma, nenhuma seleção chegou tantos títulos como a gente. E acredito que agora a sexta estrelinha vai para lá. Né? Ei, fizeram hum. é, fizendo a pergunta aqui que eu não sabia disso. Hum. É, foi aqui uma página Eu Amo Cascavel, Ceará. Matheus pergunta sobre o versículo Isaías 40, 31 que tem nas peças da Ziluque. Tem isso? Tem. Eu acho que tem. A gente botou mesmo. Na realidade, a pessoa que fez os, os tags, Sim. Né, os tags das peças, ele, por ele, saber que a gente era cristão, cristão tá? e aí ele criou um versículo lá. Qual é o capítulo aí? É o 4031. 4031. É. Isaías 4031, 31 se eu só não me lembro é como... Isaías 40, 31. É, tem nas peças aqui. da Ziluque, né? Pronto, tá aqui. Achei aqui. A pessoa que fez o, o tagzinho na, da peça, ele, ele, ele viu que a gente é, é cristão, evangélico, sim. cristão. E aí ele acabou que, que caçando um versículo bíblico para botar ali no tag, né? Sim. Mas não foi vocês que escolheram, né? Foi ele. Não, a pessoa, a pessoa só sabia e a pessoa mesmo botou. Sim, é? sim. Mas foi um versículo muito, muito bom. Ele botou assim: Ó. Mas os que esperam no Senhor renovarão as suas forças, subirão com asas como, de, como águia, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. Né? Nossa. Então, esse versículo aqui, ele chama a atenção minha e das pessoas que. Quem espera por Deus, ele não se cansa, né? E sempre alcança. É, e sempre alcança, a visão dele sempre é como de águia, e tem força para correr, para insistir, para desistir, né? É, não se cansarão, caminhão e não se fadigarão, ou seja, é a maior esperança de quem confia em Deus, saber que é tem essa, essa, essa força vindo dele. Porque tem a certeza que a ele está lá com você, né? Então essa pessoa botou assim e é o que eu desejo para todos, os que esperarem no Senhor, com certeza terão suas forças renovadas. É isso aí. Terão as suas energias revigoradas e caminharão e sempre vão achar vigor. Porque a força não vem dele, vem de Deus. Vem de Deus. Né? E, e Deus, ô Zito, é, eu sei que Deus está. Fala de muito hoje aqui da, das coisas de Deus, né? Sim. Deus é precioso. Deus, Deus, tá, Deus tá aqui, que a Sim. gente tá falando. É. Mas em tudo que tu vai fazer, em tudo que tu pensa em fazer, tu coloca Deus na frente, tu Mas... pede pra, pra Deus, se isso for se for para isso acontecer, se for da tua vontade, Senhor, é, que isso aconteça, se não for, que não aconteça. Sempre tu tem essa conversa, essa intimidade com Deus? É, é sempre a gente for fazer alguma coisa, é como eu iniciei falando lá, né? Sim. É, provérbios 16 e 3, é, é apresente os seus planos para Deus e eles darão certo. Né? O que, que eu quero dizer com isso? Não é porque eu coloque Deus à frente. Deus não, Deus é o meu Senhor. Ele tem que. Me, me, eu peço a Ele orientação para Ele ir comigo. Né? Uma vez Deus disse para Moisés, Moisés, eu vou. Não vai dar para eu ir com vocês. Vocês vão e eu vou enviar um anjo para andar com vocês. Aí Moisés disse assim: Se o Senhor não for comigo, não me faça sair daqui. Aí Deus, disse, tá bom, vou com você. Então o que, que eu quero dizer com isso? É que tudo que eu vou fazer, eu peço a ajuda de Deus. Sim. Peço a Ele como ajudador. Senhor, me ajuda. Vamos comigo. Né? Sim. É porque, Olha, tudo se parece. Pode até um burro parecer com um cavalo, uma vaca parecer com um búfalo, né? Sim. Um macaco parecer com qualquer coisa. Mas o ser humano parece com Deus, cara. Porque foi feita a sua foi imagem, feita a imagem de semelhança. semelhança. Exatamente. Então, Deus pede para gente confiar nele, andar com ele, estar com ele, pedir para contar para ele os seus problemas, lançar os fatos sobre ele. ele diz, se o seu fato está pesado, vem até a mim, entendeu? Então, Matheus, é, não é porque eu fique implorando para Deus ir na minha frente. Não, ele não é mandado, ele me manda, ele quem manda. Mas eu peço ajuda dele em tudo. Se me ajude nisso aqui, me oriente. Entendeu? E há é uma coisa que eu peço de Deus, Paulo, é, é, é o descendimento. E Deus dá para hum. quem pedir. Que é pedir, isso. Pedi e será e dado, -se né? usar. Pedir e dar se fuzar. Pedir e dar se fuzar. Bater e abrir se fuzar. Então Deus está dizendo assim: confiam. Acreditem, rapaz. Você não está pedindo um animal que não pode fazer nada por você. Não tem que pedir a mim, que sou semelhante. Mas eu, eu, sempre, eu sempre falo, quando eu. Como eu, eu... Tirei um tempo uma vez dessa pra... macho eu a Bíblia que Eu não quero ler assim, tipo, do começo, né? Aí eu lendo, lendo lá, pá, ah, o quê. demais. Aí lê... Hum. <laughs> aí li a parte ali de, de, de... Não, tá um pouquinho. De Moisés, né? Que tá levando o pessoal lá com a ajuda do, do irmão dele. Aí o pessoal... Arão. Do Arão, né? Aí o pessoal vendo o milagre, mano. Milagre acontece na cara, assim, ó. O chinelo crescendo no pé, mano. <laughs> Tá ligado? Uhum. Deus mandando a nuvem lá acompanhar durante o dia pro sol não queimar. E uma tocha de fogo para iluminar durante a noite, macho. Aquela tocha de fogo ali era. Tinha tanto animal feroz no deserto, cara. Pois é. E ela inibia deles. Exatamente. Aí, Por milagre, aí, eu o cara fico... engordou e a roupa acompanhou junto. Exatamente. É, o pessoal o disse: cresceu, Não, eu tô cansado. Eu tô, tô... dando na terra quente, acho que ela não acabou. Mano. Tô cansado de comer, acho que era uma, é, é, grãos, tô com uma, cansado de comer grão quero comer carne, mano. pessoal. Exato. Deu, manda uma de pássaro lá, não sei o que, pra ir lá. Cordonize. Exato. Aí o, o milagre na cara, mano, o que me indigna é isso. O milagre na cara e a negada não acreditava, fizeram tá lá um bezerro de, de, de ouro, mano. É, e, mas tu tá sabe ligado. que coisa isso fez? Pegou o bezerro de ouro e destruiu o meu. É Não, bebo, não bebo, isso durou, bebe. parece que 30 dias, é, é, 40. Moisés, 40, né? Moisés subiu lá no, no, no Monte Sião, e aí sim. o Arão ficou com a galera lá. E todo mundo, não? Todo subiu. mundo, aí machucou. Aí o Arão ficou quebrar. com a galera lá? Foi. Simplesmente a é negada, ó, o, pressionou, o disco, pressionou o Arão, ó, se tu não fizer, nós vamos te quebrar. Tipo assim, é. tá ligado? Nós vamos te encher de porrada. É, Beleza, então, vou fazer, mas fica aí pra vocês. Aí juntou todo o ouro da galera lá, fizeram o de ouro. Aí eu Quem fico indignado, mano. exato. Eu fico indignado porque o milagre não era que nem hoje. Hoje a gente crê sem crê. ver crê sem que vida. Jesus falou que ia chegar esse tempo e chegou é. que é o tempo de hoje. E lá hoje mas via, as, as pessoas vinha para crer, tinha que ver. É. E a negar a vendo e não acreditava. Para nós hoje o, o versículo que Jesus deixou para nós hoje é felizes. São os que não viram que eles viram, mas Sim. que crêem. Hoje nós vivemos pela fé. Exatamente. Nós acreditamos pela fé e somos chamados chamado de felizes. Agora, eles lá viram, cara. Um monte formigando. Milagre é assim, ó. Acontecendo, é, cara, é abrindo, assim, não, né? se abrindo. abrindo, mancha. Tanta coisa fenomenal que <laughs> nós nunca vimos. Mas temos... somos tidos por felizes por crer. Exatamente. A, a pessoa diz: ah, tu é crente? Você, crente é o que crê, gente. Crente é o que crê. Então, se eu creio que Jesus é o Filho de Deus, eu sou o quê? Crente. Ah, mas existe o católico e o crente. Não. É a, é a denominação que as pessoas chamam. Crente é o que crê. Sim. Se tu é católico, mas tu crês, tu é crente em Deus. Sim, fala. Não, é isso mesmo. Concordo. Tem pergunta mais aí? É, a galera, muita gente falando, Zito é bênção, viu? Grande homem. É. Lúcia, mulher guerreira. É, Paulo, homem abençoado. Muita gente aqui está. Te, teve gente que perguntou quando seria o teve umas duas pessoas aqui eu foi três que perguntou quando é que seria o outro podcast com ele e tal aí, já tá querendo outro podcast tá ligado <laughs> a gente pode abordar um depois é aí depois pra, a gente faz pra, um com outros um outro tema, com outros temas né? outros temas né mais nichado e tal é. outra coisa. que isso aqui é, é, é trazer Traz algumas fotos Falar da história é né sei lá é. tipo assim criar um podcast que é você Bola algumas fotos, como o, o, o defran Sim. Ali, enquanto você tá falando aqui, aí vai passando. A, a ah, isso né? aqui história e tal. Isso aqui, é enquanto eu falo aqui, que não aparece a mim, mas vai Aparecer aparecendo aqui, não, aqui a história é, do cara. cara passou. Então todos estão lá acompanhando um, também, não só uma conversa, mas sim um cenário de, de, de filmagem. Vai dar um trabalhinho para você. Não, também. isso é, aí a gente é desenrola. outra história. A gente desenrola. A pessoa já entrega o material pronto exatamente e, e, e é isso teria a alegria de vir aqui e também e assim, é te chamado teve algum assunto que que a gente não abordou que você queria falar alguma coisa assim tal que a gente a gente não tocou no assunto mas você queria falar Olha, sabe o primeiro a primeira a primeira das entrevistas assim, uma vez eu fui convidado para ir pra uma tv eu, eu envergonhado não fui né <laughs> mas assim isso vai abrindo portas assim, Ó, né? fiquei sabendo que o Paulo não veio na primeira vez porque tava com vergonha. Qual a primeira vez? Eu Aqui? já vi, já, ah, foi, já foi, eu era para ter vindo já. Uma... Ah, era? Ficou só embolando e. Né? Pois, não sei o que, é, dar certo, vai dar é certo. Pois é. E não. acabou que nem era isso tudo, né? Nem, nem era, era assim, nem era. É que tu pensou ele? que ia ser algo tipo. Sei lá que as perguntas podiam te. É, porque assim, às vezes a gente, muitas pessoas falam, oh, as perguntas têm um duplo sentido e às vezes nem tem, nem tem tô vendo que não tem não é como a gente tá falando é só uma conversa é você vai falando a gente vai se, é se até então assunto. a gente chegou nessa cidade e é bom dar um esclarecimento para as pessoas da onde você é o que você tá querendo fazer aqui qual o intuito se a gente chegou aqui e Deus abençoou o intuito não é bater de frente com o governante, com A, com B. Ser uma, um, um problema. A gente está aqui para ser sempre uma solução, sim. uma luz para guiar alguém, um, um sabor para a vida de alguma outra pessoa, entendeu? Sim, sim. Como falei, vai ter pessoas que não vão concordar com a gente sempre, né? Eu queria também abordar aqui para que as pessoas saibam que nessa política aí, uhum. as pessoas falaram muito e disseram que eu estava... É, extinguindo, não, extinguindo, forçando as pessoas cabeste, a... né? O cabeste, é, né? Pressionando por gerar emprego pessoas a votarem no candidato A ou candidato B. Entendeu? E isso eu não fiz. Eu acho apenas, gente, você vota em quem você quiser. tá até gravado lá e todo mundo pode ver. Você vota em quem você quiser. O voto é seu. Afinal de contas, você vai estar livre lá, vai estar lá na, na cabinezinha. E lá a decisão é sua. Então, vote quem você quiser. Agora, analise. Analise, veja qual é o candidato que mais se parece com você e dê o seu voto. Mas aí, pessoas inconformadas, ingratas, digamos assim, saíram espalhando e disseram que eu tinha sufocado pessoas a votar no meu candidato. E eu não fiz isso. Entendeu? Eu não Sim. sufoquei ninguém. Pelo contrário, eu disse: vote um alguém que se identifica com você. Pronto. Vote em alguém que se, se, se identifica com você. Se a pessoa votou A ou B, Lula ou Bolsonaro, é uma questão de escolha dela, não pressão minha. Eu jamais faria isso, gente. Jamais eu ia sufocar alguém. Porque eu dou um emprego à pessoa, sufocar ela para votar, não. Eu, o meu candidato que eu escolhi é um candidato que eu vi que parecia muito com. Com, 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 com as coisas que você acredita, né? Com as coisas acredita, que né? eu acredito. Sim. Mas se você acredita da forma que o outro fala, o que, que eu posso fazer? Mas pressioná-lo, isso não. É isso aí. Isso é bom porque tinha umas pessoas aqui no, nos comentários falando sobre isso, né? É. Aí já responde. Já responde a elas sem nem saber da pergunta, né? Mas, Exatamente. assim, o que, eles, que eu quero que eles fiquem cientes e certos disso é que eu jamais. Não. Vamos lá. Digamos que eu quero um dia se candidatar nessa cidade. Vamos lá. Então eu iria. Aproveitar o ensejo que estou dando, a oportunidade do desemprego, para sufocar as pessoas para isso. Voltar em mim, né? Então, eu já estou dizendo de antemão que não quero me candidatar aqui, eu não quero me candidatar no interior. Eu quero ser diferente da agora para frente, sem me misturar com política. Sim. Uma fonte não pode dar água doce e salgada ao mesmo tempo. ela só dá doce ou ela só dá salgada. Então, eu não quero misturar mais com política. Entendeu? Porque eu tenho visto alguns colegas que se entraram tanto por causa de conselhos de amigos dizendo que você é isso, você é isso, você é o cara, os cara perderam tudo, mano. Foram na, na, na boca do povo, Sim, né? Sim, perder tudo. E isso é triste hoje, você vê, porque, sabe, a gente que não tem estudo, a gente não pode ser dominado por, por pessoas nem que têm um estudo, né? Nem por... e não, como você está falando... Não deve se deixar levar nem pelos elogios e nem pelas críticas, né? E pelas críticas, você tem que ficar ali neutro, entendeu? Exatamente. É tanto que eu, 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 eu vou, não vou, toda vez que tem votação eu vou lá no interior, me destaco para lá, longe demais. Né? Então eu vou trazer o meu título para cá, para Cascavel, eu vou ficar votando aqui agora. Né? Para não precisar, né? Muito longe. E esse tempo? tempo voa? 10 horas, gente. Já. Te falei que o tempo passou. Acho que tá com as 2 horas e. Quase 3 horas, Quanto, gente? Quantas horas aí, Adano? Tem tá. Aí, ó, a Rafael, ai, ó, O próximo já sei. Quando a gente for fazer outro, a gente faz um podcast de casal. A Rafael falou aqui, ó. Tem que chamar a Lucinha também. A Rafael? É, a Rafaele <laughs> Nascimento. Ah, menino de ouro aí, rapaz. esposa dela é o Casa e também trabalhou com a gente muito tempo. Minha de Já fica aí, né? Uma o, benção. O, o pré-convite aí, próxima Fazer, um, fazer uma semana próximo... de, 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 de casais, né? Casais, é, cara. É a semana de casais, é legal. Semana de casais, Ei, né? se preparem para é fazer legal. uma semana de casais, uma coisa eu digo para vocês. É mais, é mais interessante, porque... Né? Um... Às vezes um lembra de uma história é, e o outro não está lembrado, tá lembrado, né? lembrado. complementa mais os fundos, os sim, sim. detalhes. Sim, sim, Fica sim. muito bacana. Mas muito bom. Eu Ué, já queria muito... um insight aqui. É. Uma <laughs> Duas ideia. ideias surgiu aqui: entrevista de casais e uma pequena históriazinha, um resumo de um filme, de alguma coisinha interpretado na, na, na vida de uma pessoa que viveu uma história dramática ou feliz. Né? É verdade. Cito. É, queria agradecer aqui a Poxa, sua presença, cara. de verdade, não é? Não? Foi a gente, muito gratificante. A gente fica Amém. muito grato aqui de, de um ter de esse. Antes esse... ah, desse, desse, desse. de acontecer esse projeto, né? A gente. Lá ah, no início. Já, né? já, já no início a gente já pensava, pô, a gente tem que estar o Paulo Zedo para cá e tal. Referência, né? Como a gente estava uhum. falando, é uma referência, é um respeito muito grande que a gente tem. E a gente, com in... você e, sua e você inspira a gente. Amém. Porque os empreendedores que começaram de baixo. E Como... tal tudo isso daí? Eu nunca, eu nunca recebi nada, nenhuma herança, nem nada. Foi tudo eu. É, é... Deus achou graça, assim, um ditado que a gente fala, e me, me, me ajudar, né? Mas foi tudo garra, desde o início. E a própria palavra de Deus diz para todos: diz assim, te esforça, tem bom ânimo, que eu te ajudarei. Então, isso foi uma ajuda que Deus me deu e Ele dá a qualquer um. Assim seja esforçado, guerreiro e faça. Procure que é certo. e trabalhe, né? É. Eu tenho eu só tenho muito a agradecer a vocês. Obrigado. Estou expondo um pouco, um pouco, muito pouco, de uma mão. Eu acredito que apenas um dedinho da minha vida aqui para os cascavelenses. E quero dizer para a turma que mora nessa cidade que eu é, me olho com bons olhos, porque eu amo essa cidade, gosto de estar aqui. E vou estar aqui contribuindo com o que for. É, possível ao meu alcance para ver essa cidade cada vez mais feliz, né? Cidade, uma vez a Deite falou, quem bebe da água do Cascavel não volta não, e ela tá tinha razão. Isso é verdade. Cascavel é bom, gosto dessa cidade, tem um carinho imenso aqui por todos aqui, tá? E quer dizer que tô aqui às ordens, precisar. Quero também aqui mandar um grande abraço para toda a equipe que Todo faz mundo, parte né? da Ziluque, Landry. Tô... Todo mundo da, da, da Zilu, da Eliene, um abraço, para Raimundinho, Nildo, Marquinhos, Gabriel. É uma turma grande, é Edmar. Enfim, todos que eu não estou lembrando, mas recebo o meu abraço. E, e é isso. É uma gratidão que eu tenho. Vocês dois, o, o Paulo e o Matheus. E saiba que sempre que quiserem nos chamar que pode chamar eu venho venho eu venho agora luz. tá mais tranquilo né agora tá mais tranquilo <laughs> é, era para ter funciona. tomado um involtriozinho para me acalmar porque... <risos> mas, <laughs> mas é pensa uma coisa é outra né é, é, não programou nada né não, nada nada nada, nada. nada. nada de... naturalmente viu gente você que tem nada combinado nada uma ansiedade de, de não vir achar que é uma coisa não não é que é natural vai surgindo e. E é isso. E se a Mirela estiver nos assistindo aqui, vamos chamar a Mirela, viu? Mirela. Mirela faz uma mulher. Mirela foi um Mirela, um pastor, Dá um, e um abraço, pastor Ezequiel. A Mirelinha, a Mirelinha. Um né? abraço para a Mirela. Um abraço para pastor Ezequiel, que é o pai da Mirela. Hum. Um abraço para pastor Ezequiel. Mirela? Meu meu nome é Ezequiel. Pastor o quê? Ezequiel. Ezequiel? É, o nome de aí. bíblico aí. Olha aí, pode trazer ele aqui, ele tem história também, viu? É daqui de Cascavel? É, de São Paulo, e hoje dirige o pai da Mirela, ele é pastor aqui na cidade. Tá? Então, só tenho a agradecer, gente. Estamos tá finalizando, né? Estamos finalizando. finalizando. Agradecer aqui um abraço para toda a minha equipe. Dizer que eles não são a equipe. A é uma família. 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 Nós não se tratamos lá como patrão e funcionário. Você acredita? Acredito. Que fique certo, que fique claro aqui para todos: lá não tem esse negócio de patrãozinho nem patroinha, não. Não, isso não presta. Tudo que teminha tem, tem um... um buraco lá na frente. Então, lá nós é tratado como irmão. Irmãos. Vamos lá, tu tem irmãos Tenho. mais velho que tu? Não. Então, se tu é mais velho, ele te respeita. E lá, como eu sou o irmão mais velho deles, eles me respeitam como mais velho. A autoridade sempre vem do mais velho, né? Assim? Sim, sim. Então, assim, a gente não tem esse negócio de patrão e, e funcionário, não. Lá somos iguais. Porém, eu como irmão mais velho, determino as, as ordens, digamos assim. Mas é uma equipe fantástica. É uma família, zona que Deus me deu. Que eu fico impressionado, assim, como que pode. Né? É isso, Quando a Pessoa quando faz... chegar, a, a, assim, num canto assim, e ter tantas pessoas fantásticas do seu lado. Fantásticas mesmo. Tem, tem confraternização lá? Hum? Tem confraternização? Não entendi. Tem... Esse ano? É, não, assim, se costuma ter. Sempre tem, a gente mas... sempre fez. É isso que eu ia perguntar, mas com a ruma de funcionário desse, Olha, como é que faz? Olha, gente, a gente já fez confraternização... Com 100 pessoas, 200 pessoas, né? E a gente sempre faz aqui na, na Casa Grande. Tem né? que ser grande mesmo. Casa aqui. Grande aqui do... do, do, do sim, sim. Marcelo Queiroz. Marcelo Queiroz. É. Né? A gente sempre faz. Esse ano a gente não vai fazer. Devido... Começo a ter ficado meio assim, política e Copa, e a gente vai trabalhar esse ano só até dia 16. Hum. E era muita gente. Só até dia 16 de dezembro? É. Então, e, assim... E depois... A gente dá um, um excesso um de, de, de férias. Tá? Ah, 15 é? todo dias mundo. de férias. Todo mundo. Aí. Aí, todo mundo ficar em casa, 15 dias parado. Então, a gente não vai fazer esse ano porque é muita gente e, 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 e não dá para atender todo mundo. A casa não cabe. Imaginei, a gente arrumar um espaço para 340 Sim, pessoas. É muito... 350, porque o cabra trabalha sozinho lá, mas ele quer levar quem? A esposa. Com a esposa. É, duplica. Duplica. Então, a gente, às vezes, nem acha comida para tanta gente. Então, a gente não vai fazer esse ano mais. Provavelmente, o um ano que vem, é, meio do ano, a, a Ziluque vai fazer 12 anos. E, enfim, a gente quer fazer uma festa. E tá deixando pro ano que vem. Pra fazer essa inauguração de 12 anos de, de Ziluque. Show, show de bola. E vocês vão estar tá lá, fazendo a cobertura. E quem vai estar tá lá é nós, viu? Quem tá lá é nós. Não mas, sei lá. Galera, é... Você aí que ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal, certo? Ative o sininho de notificações, curta esse vídeo, deixa o gostei, deixa o like. Ó, oh, o, o Jebson Carvalho falou aqui, ó, chama o pastor Honorato. Pastor Honorato. Vamos Norato, remarcar, né? ele já Vamos, tava. Já tá certo de vir, falta tá só a gente de vir, remarcar. Vamos remarcar aí a data. Então, em breve, teremos aqui também o pastor Honorato, né? Pastor lá da, da Canaã. Caba, caba de enrolado. Caba de é, olho, pastor Honorato. Olha, se eu só mandar aqui um alô aqui pra todas as confecções que, que, que ficam externa sim pode mudar. as internas eu mandei agora né as externas né Nós temos um carinho imenso por essa turma que cuida dessas pessoas Deus abençoe poderosamente tá Deus abençoe essa turma que fica de fora aí ei uma bênção pra nós temos muitos temos irmão Desmar, temos Man né? é temos uma equipe toda a irmã Meire. me dedé é muita gente então assim também aqui mandar um alô aqui para um menino que é um queridão meu aqui, que é o Ronivon, né? Que uhum. também um dia desse nós vamos trazer ele aqui. É um fabricante de lingerie também, sobrinho da Lúcia, menino de ouro. Ele é a esposa dele, a Lara. E aí eu quero mandar aqui esse alô para ele e para a pessoa que é a mãe dele, que é uma pessoa fantástica, o pai dele, o Ronaldo, menino de ouro. Turma de ouro. Não estou dizendo a vocês que Deus soltou pessoas extraordinárias do meu lado. Graças a Deus. Então, então eu posso dizer para vocês, eu sou o cara mais feliz do mundo. É Aí sim. Né? Além de eu ter uma família sensacional, eu tenho amigos como o Matheus, como o Paulo. Todos que estão tá aqui abraçando a gente. Quem imaginou a gente estar tá um dia aqui? Exatamente. Nunca. Então, Deus, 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 Deus faz tudo perfeito. Então, eu só tenho a agradecer. E a minha gratidão, ela jovem então quero mandar um abraço para toda essa equipe que faz parte da minha vida em si, né? Deixar aqui um abraço pro prefeito também, deixar aqui um abraço para os vereadores e dizer para eles: não conte comigo em política. Tô forte, tá? boa. Boa. Vai para mim. Gostou, né, França? Tchau, tchau, pessoal. Tchau, tchau valeu. Valeu, galera. pessoal. Todo mundo aí que abraço, nos acompanhou. Um beijo pra Tamo aí, família. Família. Abraço aí para todo mundo. Um beijo. E a continue nos acompanhando. Valeu.